Oi, pessoal, boa tarde a todos. Meu nome é Fernanda Dotti, eu sou pós-doc aqui do Laboratório de Genética de Peixes da Faculdade de Ciências da Unesp de Bauru. E essa semana nós estamos começando aí a segunda rodada de palestras e lives do Happy Fish Hour conversando sobre peixes. Então eu fico muito feliz de começar o nosso bate-papo hoje. Hoje nós vamos falar sobre a genética na conservação de peixes neotropicais. Esse tema é muito importante atualmente. Se nós consideramos os impactos antrópicos tanto em oceanos quanto em ambientes de água continental. A genética da conservação é um tema muito amplo, na verdade, quase todas as nossas lives pode ter esse enfoque também para a conservação, mas hoje nós vamos tratar de alguns tópicos muito importantes. Nós vamos falar de peixes recifais, vamos falar do estudo do ictioplâncton e também da conservação de peixes da Amazônia. Então, eu gostaria de agradecer muito a participação dos três palestrantes que vão falar aqui com a gente hoje. Nós vamos ter a presença do Dr. Luiz Rocha, da doutora Fernanda Simões, da UEL, e da doutora Izeni Farias, da UFAM. Eles vão falar desses temas, então. Eu tenho alguns recadinhos aqui para vocês, sobre as nossas lives, para quem está assistindo. Bom, também queria agradecer a todos que estão aqui assistindo. Os recadinhos são: lembrem sempre de deixar perguntas para os palestrantes aqui no nosso chat, para a gente fazer um bate-papo. Então, nós vamos ter três apresentações e depois a gente abre para fazer uma roda de conversa e para falar um pouquinho sobre esses temas. Também lembrem de preencher os formulários, porque nós vamos enviar para vocês os certificados. Então, aqui vai estar disponível para vocês colocarem os seus dados para obter esse certificado. Também tem outro recadinho que a produção pediu para avisar vocês. As pessoas que possuem e-mail do Outlook, pode ser que tenham algum problema para receber os nossos certificados que estão sendo enviados. Eles estão caindo na lixeira, tá? Então fiquem de olho. Se vocês têm esse e-mail e não receberem aí, entrem em contato com a gente, tá? Que a gente pode resolver. Bom, deixa eu ver se tem mais algum recadinho. É isso mesmo. Hoje nós vamos falar sobre conservação. Participem também das próximas lives. Amanhã vamos falar de tubarões e raias e quinta de sistemática em evolução. Então, para começar as nossas palestras, eu gostaria de chamar o Dr. Luiz Rocha, da California Academy of Sciences, e queria agradecer muito, Luiz, a sua participação aqui na nossa live. Obrigado a vocês pelo convite. Bom, então, antes de começar realmente no, na palestra em si, eu queria compartilhar um pouquinho da minha história, porque é o que levou a eu começar, eu dar início a esse trabalho, na realidade. Eu sou
apesar de estar aqui na California Academy of Sciences, em São Francisco, sou paraibano, nasci em João Pessoa, fiz graduação e mestrado na Universidade Federal da Paraíba, e na época que eu estava fazendo mestrado, e até graduação também, a gente sempre cresci mergulhando, e eu sempre não conseguia identificar muito bem os peixes brasileiros, sempre achava que tinha uma diferença entre os peixes brasileiros e os peixes do Caribe, porque todos os guias de identificação disponíveis eram sobre peixes do Caribe, e todo mundo achava que os peixes do Caribe eram iguais aos peixes do Brasil. Mas quando a gente mergulha, que começa a olhar os bichos embaixo da água, que realmente vê o colorido dos bichos, começa a ver muita diferença entre os bichos do Brasil e do Caribe. E naquela época, o que eu decidi fazer foi estudar a genética desses peixes, para poder ver se geneticamente eles eram os mesmos dos do Caribe, já que a cor era diferente. E foi isso que me levou a sair do Brasil em 99, e vir para a Flórida fazer doutorado. Depois que acabei o doutorado, tentei voltar para o Brasil por vários anos, não consegui. E agora acabou que estou aqui na California Academy of Sciences como curador da coleção de ictiologia. Deixa eu começar meu timer aqui para não passar tempo demais. Às vezes eu me empolgo. Então, antes da gente passar para a parte de genética e conservação, vamos falar um pouco sobre biologia geral de peixes recifais, que eu acho que vai até ajudar as palestras seguintes aí, que eu vou falar um pouco de ictioplâncton também. Então, a grande maioria dos peixes marinhos, e quase todos os peixes recifais, eles têm essa vida partida entre duas fases. Uma fase larval, que é geralmente pelágica, e uma fase adulta, que é sedentária, que eles não se afastam do local onde eles nascem. Eles ficam bem perto do recife. Eles não saem do recife de coral de onde eles nascem. Algumas espécies não saem do cabeça de coral de onde eles estão. Então, uma fase adulta muito sedentária e uma fase larval que varia de duração entre uma semana, às vezes até meses, dependendo da espécie. E durante essa fase larval é a época em que os organismos, os peixes recifais nesse caso, se dispersam de uma localidade para outra. Então, migração de longa distância sempre feita durante essa fase larval pelágica. Então, como o processo de migração é feito enquanto os bichos são larvas, ele é um processo muito difícil de se estudar, porque coletar larva é uma coisa bastante difícil. Então, a forma indireta que a gente conseguiu estudar essa migração é usando genética. Quando a gente compara a genética entre populações, a gente vê se há diferenças, se há similaridades, e dá para estimar quanto de migração existe entre as populações. Então, por que que é isso importante? No ambiente marinho, existem pouquíssimas barreiras geográficas que separam completamente áreas biogeográficas. Essas são algumas das barreiras aí, as principais. Hoje eu vou falar bastante da barreira do Amazonas, que é a barreira que separa o Brasil do Caribe. Essa barreira é um pouquinho diferente da maioria das outras barreiras, por exemplo, a barreira do Istmo do Panamá, que eu também vou falar um pouco, que separa o Caribe da região do leste do Pacífico, é uma barreira que é uma ponte de terra, um continente, a América Central, que separa o Caribe do Pacífico Leste. Então, é uma barreira bastante fácil de entender. Tem uma parede, vamos dizer assim, uma parede terrestre lá. Então, as larvas do Caribe não passam para o Pacífico Ocidental. Mas há uma similaridade bastante grande dessas duas faunas, entre essas duas faunas, porque antes elas eram conectadas. Então, essa barreira não existiu por muito tempo. Ela se ergueu nos 3 milhões de anos e separou a fauna do Caribe da fauna do Pacífico. Entre o Brasil e o Caribe é a mesma coisa. A barreira do Amazonas é uma barreira que surgiu há cerca de 11 milhões de anos, começou a ficar bastante forte entre os 3 a 5 milhões de anos atrás, e hoje separa bem a fauna do Brasil e do Caribe. Mas essa não é uma barreira de terrestre, como a barreira do Panamá. É uma barreira tipo ecológica, que a saída de água doce do Amazonas e de sedimentos do Amazonas é tão forte, há tanto água doce saindo do rio Amazonas, que ela mata essas larvas todas que vêm do Caribe, do Brasil em direção ao Caribe e vice-versa. E ela não permite a formação de recife de coral em toda a costa norte brasileira. Então, da foz do Amazonas até o sul do Caribe, não tem recife de coral por causa da influência do Amazonas.
é tanta água doce e sedimento que sai que só o que a gente vê entre o Brasil, entre a Foz do Amazonas e o sul do Caribe, são manguezais, áreas de sedimento, praias arenosas, e não tem crescimento em recife de coral por causa da turbidez da água, que é muito grande. Recifes de coral precisam de água morna e clara para se desenvolver. E na área do Amazonas, a água é morna, mas é muito escura por causa do sedimento que vem do Amazonas. Então, isso causou a separação entre várias espécies, entre o Caribe e o Brasil. Um dos exemplos que a gente estudou durante o meu doutorado foi o gênero Alikeris, que são labrídeos bastante comuns, tanto no Brasil quanto no Caribe. E vocês, se vocês prestarem atenção nessa foto aí, vocês vão ver o que eu estava falando lá no início. Quão parecidas elas são, as espécies do Caribe, com as espécies do Brasil. Do lado esquerdo aí, Alikeris dimidiatus e penrosas são as duas espécies que a gente encontra no Brasil. E do lado direito, o Alikeris cyanocephalus e maculipinus são as duas espécies que a gente encontra no Caribe. Tem umas diferenças pequenas de cores entre um e outro, mas todo mundo sempre considerou elas como sendo as mesmas espécies, porque a morfologia é idêntica. Só que, quando a gente sequenciou o DNA mitocondrial, que foi o que eu fiz durante o meu doutorado na Flórida, que eu não consegui fazer no Brasil na época, porque na época, no final dos anos 90, não existia essas técnicas no Brasil. Eu tive que sair para fazer o doutorado fora, porque eu queria estudar esse tipo de coisa. Quando a gente sequenciou o DNA desses bichos, a gente viu que o par de cima, lá, o Alikeris dimidiatus e cyanocephalus, tinha uma diferença de 2,5%, e o de baixo, penrosa e maculipina, uma diferença de 6,4%. E essa diferença, a conclusão que a gente fez, foi que foi gerada por causa da separação causada pela Foz do Amazonas, que todo mundo ao sul do Amazonas era de uma população associada ao Brasil, todo mundo ao norte do Amazonas, uma população associada ao Caribe. E isso tem consequências na conservação muito importantes, porque a unidade básica de conservação, se você vai lá na IUCN, por exemplo, e você olha a lista vermelha de espécies ameaçadas, a unidade básica da lista vermelha de espécies ameaçadas são espécies. Então, se você tem uma coisa que você considera uma espécie só, que na realidade são duas, como era o caso dessas populações aí, elas vão ser manejadas da mesma forma. O pessoal vai achar que o bicho do Brasil é o mesmo do Caribe, então não vai considerar, por exemplo, que o do Brasil seja ameaçado, mesmo que ele esteja sendo sobrepescado, se a população do Caribe tiver boa. Mas como a gente separou entre espécies diferentes, a gente tem como manejar e como conservar essas espécies de uma forma bem mais eficiente, bem mais adequada. Então, a diferença entre essas duas espécies aí foi bem clara, a conclusão foi bem fácil. O Amazonas dividiu, uma ficou para o norte, outra ficou para o sul, elas se separaram geneticamente. É uma historinha relativamente simples. Daí começou a complicar em outros casos. Por exemplo, nesse caso do Alikeris radiatus e Alikeris brasiliensis, que, mais uma vez, os dois eram considerados como a mesma espécie. Quando a gente olhou a genética, a gente descobriu que eles eram bastante diferentes geneticamente. O caso é bem mais complicado porque as populações de Alikeris radiatus, elas chegam no Brasil. Mas elas chegam no Brasil em áreas bem diferentes do que o que a gente normalmente chama de recife costeiro no Brasil. Então, esse gráfico aqui só mostra onde mais ou menos estão as populações. Em azul ali, ao topo, a gente vê as populações do Caribe. Em verde são as populações da costa brasileira. Em vermelho e amarelo, populações das ilhas oceânicas brasileiras. Então, o que que a gente acha que está acontecendo aqui? A gente acha que essa divergência, em vez de estar sendo causada puramente pela barreira do Amazonas, está sendo causada pela barreira do Amazonas e o efeito ecológico, a diferença ecológica entre Caribe e Recife do Brasil. Se vocês já viajaram pelo Nordeste, a costa do Nordeste, não as ilhas, vocês com certeza viram isso claramente, que os recifes do Nordeste do Brasil, eles não têm uma água muito clara. É uma água morna, mas não é uma água muito clara. Temperatura alta, mas a água não é muito clara. Os recifes são construídos por, basicamente, águas calcárias. Os corais são bastante diferentes dos corais do Caribe. São recifes de características físicas bem diferentes das características físicas que a gente vê no Caribe. No Caribe, por outro lado, a água é super transparente, super cristalina. Tem muitas espécies de corais, em adição às espécies de alga calcária, que também constroem recifes, também são bastante importantes para os recifes do Caribe, mas são características físicas bem diferentes das características físicas que a gente vê na costa brasileira. Só que, quando a gente vai para ilhas como Noronha e Rocas, as características dessas ilhas são bem mais
similares das características, são bem mais similares às características do Caribe do que elas são as características da costa brasileira em si. Então, apesar de a distância geográfica entre Noronha e Roca ser muito maior para o Caribe do que para a costa brasileira, as populações dessa espécie em específico, de Helicerys radiatus, por exemplo, de Noronha, elas são muito mais semelhantes às populações do Caribe do que às populações brasileiras. Tanto que a gente considera as espécies de Noronha as mesmas do Caribe, no caso do Helicerys radiatus, e diferente da espécie da costa brasileira, no caso do Helicerys brasiliense. E, mais uma vez, isso tem ramificações importantes para conservação, porque na minha época, que eu estava no Brasil ainda na década de 80, 90, o pessoal não queria criar áreas de proteção, área marinha de proteção na costa do Nordeste do Brasil, porque já existiam Fernando Noronha e Rocas que eram protegidos, então eles falavam, então já tem esses, então a gente não precisa criar outras áreas de proteção marinha na costa. Mas o que o estudo genético da gente mostrou é que essas áreas de proteção, Noronha e Rocas, elas não têm uma conexão muito grande com a costa brasileira. Então, porque elas não têm conexão, a gente também precisa de áreas de proteção na costa, separada das ilhas. Então, DNA mitocondrial é uma coisa que tem um limite de resolução. Chega uma hora que você tem que usar outra técnica. Então, umas outras técnicas que a gente usou, que a gente teve que usar nesse caso aqui, foi para estudar esse gênero Emlon. Que aí, até o que eu falei até agora, foi o que eu fiz em 1900, antigamente, no meu doutorado. Isso aqui já foi um trabalho bem mais recente de um dos alunos meus de doutorado, Moisés Bernal, que hoje é professor da Universidade em Auburn, aqui nos Estados Unidos também, e ele estudou o gênero Emlon, usando técnicas muito mais avançadas do que somente DNA mitocondrial. E nesse caso aqui, ele teve que usar outras técnicas, porque o DNA mitocondrial não resolveu a questão que a gente estava querendo resolver. Então, a gente estudou essas espécies de Emlon na costa do Pacífico, da América Central, essas duas espécies, Emlon maculipina e Emlon flavigutato, e a gente quase não encontrou diferença genética entre elas, olhando somente para o DNA mitocondrial. O DNA mitocondrial, vocês veem a parte A aí da figura, o que a gente está mostrando aí é uma rede de haplótipos, então as conexões entre essas bolinhas aí são a quantidade de mutações genéticas entre um indivíduo e outro, e o tamanho da bolinha se refere a quantos indivíduos têm aquele mesmo tipo genético. Então, essa parte central aqui do haplótipo, da rede de haplótipos, que é um círculo maior do que os outros, está nos mostrando que tem vários indivíduos com aquela mesma sequência, idêntica, 100% idêntica, e indivíduos de espécies que a gente chama de espécies diferentes. Então, a gente não consegue diferenciar essas espécies usando o Stockholm Oxidase 1, que é o DNA barcode, é um dos marcadores mitocondriais que mais se usam para diferenciar espécies. Então, interessante que isso é quase o oposto do que a gente observou, que eu estava falando dos outros Helicerys que a gente viu na costa brasileira. Os Helicerys na costa brasileira, a morfologia era quase igual, e quando a gente sequenciou o DNA mitocondrial, o DNA mitocondrial ficou bem diferente. Nesse caso aqui, essas duas espécies eram reconhecidas como espécies diferentes, só que o DNA mitocondrial é quase igual. Então a gente começou a coçar a cabeça sem saber o que, que era. E sequenciamos também o DNA nuclear. O que foi super interessante é que no DNA nuclear deu mais diferença do que um DNA mitocondrial. Então, a gente sempre espera, quando a gente faz qualquer sequenciamento genético, a gente sempre espera que o DNA mitocondrial dê uma taxa de divergência mais alta do que o DNA nuclear, porque o DNA mitocondrial evolui mais rápido. Só que o que a gente encontrou foi aqui, no caso, foi ao contrário, o DNA mitocondrial evoluindo, o DNA mitocondrial, apesar de evoluir mais rápido, com uma diferença menor do que o DNA do núcleo. E aí, só comparando os dois lado a lado, vou até passar esse daqui. Então, o que a gente decidiu fazer para tentar descobrir o que é que está acontecendo, o que é que está diferenciando essas duas espécies aí, apesar do DNA mitocondrial ser igual, foi fazer essa técnica relativamente nova aí, que se chama RedSeq, que em vez de você olhar para um ou dois ou três loss, ou múltiplos loss do DNA, você estuda milhares, centenas, milhares ao mesmo tempo. Nesse caso aí, a gente estudou 2.400 loss, comparando essas duas espécies. E quando você olha para esses 2.000, quando estuda para esses 2.400 loss, a diferença é clara entre as duas espécies. E o que a gente concluiu foi que
apesar do DNA mitocondrial ser muito parecido, elas são claramente espécies diferentes. O processo que levou elas a ficarem diferentes provavelmente foi um processo seletivo, porque a espécie do lado direito aqui, Hemolymphalavia guttata, é uma espécie planctívora. E a do lado esquerdo aqui, Hemolymphalavia macaulay cauda, é uma espécie que se alimenta no fundo. Então, elas têm uma função ecológica no Recife muito diferente. Por causa disso, que a morfologia delas mudou bastante ao decorrer da história evolutiva dessas espécies. Quando você se transforma num peixe planctívoro, a boca tem que ser menor, porque plâncton é uma presa menor. Os raios branquiais têm que ser mais perto um do outro para você poder filtrar a água com um pouco mais eficiência do que as outras espécies. No caso do Hemolymphalavia macaulay cauda, ele come caranguejos, camarões, essas coisas mais invertebrados bênticos, então ele precisa ter uma boca maior, precisa ter dentes maiores. Então a morfologia diferenciou bastante essas espécies. Só que elas são tão próximas uma da outra ainda geneticamente que elas hibridizam, elas formam híbridos de vez em quando. E numa desses eventos de hibridização, o DNA mitocondrial de uma espécie passou para outra. A gente chama isso de introgressão. Então houve um evento de introgressão, o DNA mitocondrial passou de uma espécie para outra. E isso que levou a esse resultado aí que a gente está vendo, de DNA mitocondrial ser bastante semelhante, só que o DNA mitocondrial, o DNA do núcleo ser completamente separado um do outro. Também com ramificações interessantes para a conservação, mostrando que a gente tem que conservar todos os ambientes, não só o ambiente que a gente acha que a espécie está, porque potencialmente é ambiente que a espécie vai se adaptar no futuro. E com isso, eu queria parar por aqui para dar tempo para as outras palestrantes falarem um pouco dos assuntos delas também. Depois voltamos aí para as perguntas. Luiz, obrigada pela sua apresentação. Realmente é muito legal saber de todos esses trabalhos, todas essas aplicações da genética. É um trabalho incrível mesmo. E todos esses lugares incríveis também, né? Acho que Não. o Bruno Melo colocou aqui que imagina que as coletas sejam difíceis. É por isso que a Mas gente faz depois, cada das coletas. por causa das coletas. Mas obrigada mesmo. Muito boa apresentação. E daqui a pouco a gente bate um papo aí, então, sobre isso. Pessoal, coloca as perguntas aí no chat para nós, pro Dr. Luiz. Tá? Agora então, eu tenho o prazer de chamar a doutora Fernanda Simões de Almeida, da UEL, Universidade Estadual de Londrina. Ela vai falar sobre DNA barcode, um estudo de ictioplâncton. Bem-vinda, Fernanda. Oi, muito obrigada por estar aqui presente. Oi para todo mundo que está assistindo, né? Então, eu vou falar um pouco do trabalho que eu venho desenvolvendo há algum tempo. Só para contextualizar como a gente está fazendo, né? Eu sou formada na Universidade Estadual de Londrina, em biologia, e comecei a trabalhar com os peixes no segundo ano do meu curso de graduação, trabalhando com isoenzimas, genética de populações usando isoenzimas. Mas a gente já trabalhava dentro de um projeto grande, que era um projeto interdisciplinar dentro da área biológica, chamado a Bacia do Rio Tibagi, que estudava tudo em todas as áreas biológicas envolvendo o Rio Tibagi, né? Então, continuei o mestrado aqui na UEL, já trocando de marcador para o RPD, e fui fazer meu doutorado em Ribeirão Preto, mas sempre trabalhando com a genética de populações, tá? Quando eu terminei o doutorado, eu voltei para a UEL, ainda não como professora, eu voltei como uma pós-doc, auxiliando num projeto que tinha começado, que foi uma medida mitigatória envolvida na justiça, que a CESP, no caso, foi condenada a pagar. Então, a gente escreveu um projeto e recebeu uma verba para fazer o estudo do monitoramento da represa, do reservatório Capivara, né? Depois a Duke Energy comprou a CESP, mas adquiriu essa dívida, digamos assim, e pagando esse trabalho. A gente trabalhou muito tempo dentro do rio, no Rio Paranapanema, né? Desde o Rio Tibagi, depois o Rio Paranapanema também. A gente teve um outro financiamento depois, estudando as escadas de transposição de peixes que existem nas usinas de Canoas 1 e Canoas 2. Então, sempre trabalhando muito interdisciplinarmente, não só a genética, mas envolvendo outros laboratórios que trabalham com a parte ecológica também. Depois, a gente propôs um grande trabalho, depois de trabalhar tanto tempo dentro do Rio Paranapanema e no Rio Tibagi, a gente propôs esse PID, né, que foi financiado pela Duke Energy, pela ANEEL, onde a gente queria tentar descobrir dentro do Rio Paranapanema, ali principalmente o Baixo Médio,
onde eram os locais que os peixes estavam conduzindo, conseguindo se reproduzir nesses locais dentro do rio Paranapanema, tá? Então, só para fazer uma contextualização, a bacia do rio, do rio Paranapanema é um sistema de reservatório em cascatas. A gente tem 11 reservatórios em cascatas, e dentro disso você tem afetado todo o rio, né, como um todo, de ponta a ponta. Então, a gente queria saber, dentro desse panorama de sistema de reservatórios em cascata, em que local os peixes estavam conseguindo fazer o seu recrutamento? Então, em que locais ele estava tendo recrutamento desses peixes, eles estavam conseguindo se reproduzir? E também tentar levantar quais eram as áreas dentro desse local, desses locais de estudo, quais eram as áreas mais importantes para a manutenção da ictiofauna dentro de cada reservatório que estava sendo estudado. Então, quais áreas eram importantes para uma conservação ou para conseguir que esses peixes continuem se reproduzindo, apesar desse sistema de reservatório em cascata. E também responder qual a efetividade da soltura de peixes dentro dos reservatórios, tá? Bom, então, como todo mundo sabe, quando você faz um reservatório, você muda o fluxo dos rios, você gera uma fragmentação de ambiente, tudo isso se correlacionando, tá? Além disso, tem a introdução de espécies exóticas, seja por repovoamento, ou seja por escapes de pisciculturas, ou por pescadores que compram porque acham que vão soltar e vão ter mais peixes para pescar no rio. Tudo isso em conjunto acaba levando e influenciando, interferindo no processo reprodutivo das espécies de peixes. Tá? Então, recrutamento, só para dar uma informação, é quando você adiciona novos membros, então, à população através da reprodução. E o que que envolve, o que que afeta esse recrutamento? Tem tantos fatores intrínsecos como extrínsecos que vão influenciar nesse recrutamento. Então, assim, vai ter como influência chuvas, o fotoperíodo, a temperatura, os ovos e as larvas são fases muito críticas, então eles são muito sujeitos a variações de temperatura, tá? Depois disso, ainda tem a sobrevivência, ele vai precisar de um oxigênio adequado, de um pH de água adequado, transparência de água vai interferir na predação ou não, temperatura da água, quantidade de alimento, a relação presa-predador, então muitas coisas vão influenciar nesse recrutamento para garantir que esses ovos, essas larvas, consigam realmente permanecer e chegar à fase adulta e começar a se reproduzir também, né? Então, a gente tentou, ao longo desse projeto do PID, tentar responder algumas dessas questões, né? Então, nesse projeto, que durou 4 anos, a gente analisou 14 áreas ao longo do Rio Paranapanema, na região do Baixo e do Médio Rio Paranapanema. Então, aqui tem todos os locais de estudo e as barreiras, e tentando estudar diferentes tipos de biótopos, então um biótopo lagoa, um biótopo afluente, um biótopo subafluente, um biótopo reservatório, vendo todos os tipos de biótopo que existe dentro, ao longo, né, dessa área de estudo, tá? Para isso, a primeira coisa foi fazer um estudo de georreferenciamento. Então, a gente teve uma aluna que fez um trabalho de mestrado fazendo esse georreferenciamento, localizando possíveis áreas adequadas para estudo, para recrutamento. Então, foi feito toda essa análise, né, de georreferenciamento para escolher os pontos, para realmente ter pontos que sejam viáveis e com condições adequadas que se espera, né, para acontecer essa desova desses peixes. Então, ao longo, né, desse projeto, foram realizadas 156 coletas de campo, foi de setembro de 2012 a março de 2015, muitas áreas e quilômetros rodados, né, e sempre todo esse material que era colhido, ele não era analisado só pelo laboratório de genética, era uma análise conjunta pelo meu laboratório, que a gente fazia parte de genética do barcode, um outro laboratório de genética que fazia parte de citogenética, e o pessoal do outro laboratório que fazia toda a parte ecológica, tá, e biológica, desses locais. Então, a gente sempre trabalhou de forma conjunta. Então, assim, foi feito nesse projeto, né, a coleta de ovos e larvas, sempre em 2 períodos, né, um matutino e um noturno. Além disso, fazia coletas em lagoas com redes de pesca para tentar obter também ovos e larvas.
depois fixava tudo em laboratório, fazia todo esse processamento, né, que aqui parece que é bonitinho, mas ele chega assim, com bastante sedimento junto, então você tem que fazer numa lupa toda a análise, separando ovo por ovo, larva por larva, e depois a gente ia individualizando eles, guardando para futuras análises. Né? E sempre a gente tinha, então, três tipos de coleta e de amostra. As amostras que iam para a ecologia já eram amostras que acabavam sendo fixadas em formol, e eles tentavam fazer a identificação até o menor grupo taxonômico possível pelas características morfológicas. Tá? A gente tinha as nossas amostras, que eram tanto ovos, larvas e alevinos, mas que geralmente eles têm que ser fixados em álcool para facilitar a extração do DNA. E as amostras também que iam para a citogenética. Essa a gente trazia viva, né, com oxigênio, para ela conseguir fazer depois a preparo e fazer a cultura desse material. Tá? E por que que isso é importante, esses estudos em diferentes frentes? Porque, assim, conforme assim, menos desenvolvido, se eu pegar aqui o ovo, a larva, e quanto menor o início de diferenciação, né, desse desenvolvimento, maior é a dificuldade de identificação. Por quê? Porque não tem características morfológicas muito marcantes para fazer essa diferenciação. Tá? Então, quanto menor, né, eu vou ter, maior vai ser o grau dessa dificuldade, dessa identificação. Nós, no nosso laboratório, a gente trabalhou com o gene do DNA barcode, né, do COI1, então a gente fazia, por ter já um banco bem arquivado nesse FISH barcode, né, no FISH ball, tem um banco muito bom dessas espécies de peixes dessa região do Rio Paraná e da bacia do Rio Paraná, né, do Rio Paranapanema, o que nos permitiu a gente partir de uma larva e conseguir realmente fazer a identificação de qual espécie que era e não chegar apenas a gênero ou apenas a família. Tá? Então, conseguiu realmente chegar à identificação. E isso é mais importante ainda quando a gente tem ovo, porque a gente tem esses, assim, esses ovos, você não tem como ter a identificação de que espécie pertence a esse ovo. Eles ainda estão numa fase muito inicial de desenvolvimento, o que dificulta essa identificação. Então, a gente conseguiu trabalhar com essas espécies mesmo através de ovos. Então, cada ovo era individualizado, tirado uma foto, registrado, para servir como voucher para as análises. Tá? Só para vocês terem uma ideia do montante, isso aqui só os nossos, tá, que foram feitos para, foram utilizados depois para a gente selecionar para fazer análise de barcode. Em 2012, 2013, a gente teve esse montante de ovos e larvas juntos, sempre o número de ovos é muito maior do que o de larvas, tá? Isso em 2013, 2014 também. E em 2014 para 2015, nessa última piracema, teve uma queda muito grande de 86,8% na queda de captura e coincidiu com um período de diminuição da precipitação. Então, coincidiu com um período menor de chuva, mostrando a importância desses fatores extrínsecos para fazer esse desenvolvimento, né, para fazer o desenvolvimento desse recrutamento. Então, só para vocês terem uma ideia, que é uma mesma região, o mesmo local, as duas fotos, tá, que é o Rio Taquara. E por que que é importante? Porque quando você tem a chuva, aumenta o nível da água, aumentando esse nível da água, vai aumentar também a turbidez, e é importante esse aumento de turbidez para a desova de muitas espécies, então, para aumentar a quantidade de ovos e larvas. Então, aumentando a turbidez, você tem um aumento de captura de ovos e larvas. Tá? Então, é importante essa ligação que a gente tem aqui no Brasil, da ligação do maior período reprodutivo coincidir com maior período de chuva. Então, essa precipitação maior vai aumentar o nível de água e, com isso, aumentando a turbidez e favorecendo a desova das espécies. Tá? Quando a gente junta todos os dados, então, os dados obtidos com barcode, com citogenética e ecologia, foi interessante porque, às vezes, algumas espécies que acabaram sendo identificadas lá pelo outro laboratório da biologia, a gente não tinha detectado. Algumas a gente detectou e eles não. E umas foram detectadas na citogenética, que também não foi por nenhuma das outras duas áreas de estudo, né? Então, quando a gente analisou tudo, a gente conseguiu 116 espécies diferentes, e dessas 116, 69 foram exclusivas
da identificação do DNA barcode, principalmente por quê? Porque se a gente for ver o montante de captura, né, quando você faz uma captura de ictioplâncton, a maior parte vai ser ovo. Então, 88% da composição das amostras eram ovo, né? E o ovo é muito difícil de você fazer essa identificação morfológica, se não por uma técnica genética que facilita essa identificação, tá? Com esses dados, a gente conseguiu também estabelecer um comportamento reprodutivo. Então, 19 espécies eram migradoras de longa distância, 21 eram migradoras de curta distância, 76 espécies eram residentes com comportamento sedentário. Conseguimos daí ver em cada reservatório, como foi em vários reservatórios, então em cada reservatório qual era o componente principal das espécies, se eram migradoras de longa distância, não nativas ou espécies nativas. Eu só estou dando um geral, por isso que eu não estou parando tanto assim, tá, gente? Só para vocês terem uma ideia da importância do estudo para a conservação. Encontramos algumas espécies nos ovos de espécies ameaçadas, como o Santacnerinus scriptum, megalonema, o pseudoplatistoma, tá? Isso em amostras de ovos. Então, foi interessante essa descoberta dessas espécies ameaçadas. E, além disso, espécies não nativas. Então, a gente identificou entre os ovos e larvas muitas espécies não nativas. Esse aqui é um exemplo, que é a Serra Salmos maculatus, que é uma espécie nativa, e a Serra Salmos marginatus, que é uma espécie não nativa ali da região do Rio Paranapanema. Em amostragem, a gente conseguiu 6 da nativa e 68 eram da não nativa. Tá? Se a gente olhar só pela morfologia de larva, muitas vezes chegaria até o gênero, como Serra Salmos, mas não identificaria exatamente qual é a espécie. E elas têm uma diferença, uma distância de 5,47 entre as duas, então elas têm uma grande diferença genética, dá para fazer uma boa diferenciação genética por elas. E é importante esse estudo porque elas têm uma sobreposição de recursos, né? Então, elas sobrepõem, elas competem por recursos. A não nativa, ela tem maior porte e uma melhor adaptação a ambientes modificados, como os ambientes de reservatório, do que a espécie nativa. E a questão do repovoamento, a gente fez, então, agora juntando todas as amostras que foram obtidas por dado genético, por ecologia, tudo conjunto, e comparou com as amostras que eram soltas todo ano. Então, essas amostras são soltas todo ano nos reservatórios, é uma medida mitigatória, são obrigados, né, os empreendimentos a fazer essa soltura de peixes. Eu não coloquei todas as espécies de peixe que são soltas, mas aqui é um exemplo do pacu. Lembrando que aqui em azul está multiplicado ainda por 1.000, tá? Você tem que multiplicar por 1.000 esse valor. E aqui é o que foi encontrado no nosso projeto. Então, o número realmente do que foi observado de ovos e larvas em cada um desses reservatórios dessa espécie. Então, olha quando está sendo solto e quanto efetivamente está fazendo efeito essa soltura, né? Porque não está aumentando a população dessas espécies dentro desse reservatório. Aqui um outro exemplo do piau três pintas, né, do Leporinus frederici, também mostrando essa diferença de soltura com a frequência de captura de ovos e larvas dessas espécies. E aqui, o mais chocante, que é o dourado e a piracanjuba, o dourado até não soltaram tanto, esse valor é só desse período que foi o nosso projeto, tá, de 2012 a 2015, de soltura. Então, o dourado foi solto este valor, não foi coletado nenhum ovo e nenhuma larva de dourado em nenhum dos pontos estudados. A mesma coisa para piracanjuba, 0. Então, foi soltado tudo isso de exemplares, né, de alevinos, nenhum foi recapturado entre ovos e larvas ao longo desse estudo. Tá? Então, por esse estudo, a gente viu que dentro das 14 áreas de estudo, a gente viu em questão de qualidade de área, as duas melhores qualidades seriam essa aqui próxima ao reservatório de capivara, que vai pegar justo o quê? Justo um grande tributário, mostrando a importância dos tributários e dos grandes tributários na manutenção das espécies de peixes em um reservatório em cascata, mostrando que esses tributários, eles acabam servindo realmente como rota migratória, e muitas espécies então desviam para esses tributários para fazer a desova e a manutenção dessa espécie.
né? Esses locais aqui em vermelho são os mais críticos que acabaram tendo os piores resultados com a montante de dados que a gente teve. Tá? Todos esses dados acabaram gerando esse livro, né, que a gente tinha feito um acordo dentro do PD para a confecção de um livro no final. Esse livro, se vocês entrarem aqui nessa página, vocês conseguem baixar o livro gratuito, que tem todos os capítulos e fala com mais detalhes, que eu não falei aqui na apresentação. Tá? E aí, com a resposta que a gente teve nesse projeto, que a gente chamou de P&D fase 1, a gente agora conseguiu a aprovação de um outro projeto, que foi chamado de P&D fase 2, que é esse desenvolvimento e aplicação de um programa diferente, né, inovador, para conservação e recuperação do estoque pesqueiro dentro ali do Rio Paranapanema, tá? Também sendo financiado atualmente pela CTG, que a CTG comprou as muitas usinas da Duque, então agora a CTG que está financiando esse projeto. Então, para esse P&D novo, a gente estudou só esses dois reservatórios que estão sendo estudados, tá? Então, a gente ainda está em andamento, a gente está num terço, digamos assim, do trabalho, e a gente está estudando apenas o reservatório de Rosana e o reservatório de Taquarussu. E qual que é a diferença desse projeto, né, desse P&D? Esse repovoamento é uma medida mitigatória, então é uma medida que eles têm que fazer sempre, todas as empresas têm que soltar tantos exemplares de peixes por ano, né, fazer. E qual é a importância desse repovoamento? Existe uma importância ecológica, que é a manutenção das espécies nativas, e a importância econômica, que é a manutenção do estoque pesqueiro. Mas a gente sabe que muitas vezes isso é feito sem critérios, sem estudos, e isso pode até ser prejudicial e não benéfico para as populações naturais. Tá? Então, assim, com esse trabalho, com esse P&D, a gente propôs fazer um repovoamento diferente. Como? Então, a gente conseguiu que o reservatório de Taquarussu, ele vai servir de controle e vai continuar com a soltura das 6 espécies que a empresa solta todo ano. Então, essas 6 espécies vão continuar sendo soltas nesse reservatório de Taquarussu e em todos os outros que a CTG controla. Mas, no reservatório de Rosana, a gente conseguiu essa aprovação do IBAMA, que demorou bastante para aprovar essa alteração, de tal forma que no reservatório de Rosana não vão ser soltas 6 espécies, vão ser soltas apenas 2 espécies. Uma espécie que é um topo de cadeia, que é o dourado, são menos brasilienses, e uma espécie que é base de cadeia, que é o lambari. Então, vai soltar apenas essas 2 espécies no reservatório de Rosana. Então, na tentativa, como diz vários alguns estudos na literatura, de restabelecer a cadeia trófica nesse reservatório de Rosana, auxiliando ali a recuperação daquele reservatório. Lembrando que o reservatório de Rosana e Taquarussu tinham sido no P&D um dos piores reservatórios em qualidade do levantamento, tá? Mas essa soltura, ela é acompanhada por nós, então a gente acompanha o processo de soltura, a gente acompanha o tamanho dos alevinos que vão ser soltos, o local que ele vai ser solto, e uma época que ele vai ser solto, para quê? Para garantir uma melhor qualidade dessa soltura e garantir que esses espécies mesmo, esses espécimes que estão sendo soltos, consigam fazer esse repovoamento nesse local, tá? Então, por que foi escolhido o dourado? Isso aqui é só uma foto para vocês terem uma ideia, uma larvinha de dourado com 72 horas já fazendo, devorando uma outra espécie. O objetivo, então, desse projeto novo é fazer o controle total. Então, a gente, dentro desses dois reservatórios, vai partir de uma análise genética, primeiro, das matrizes. Então, todas as matrizes, seja aquelas 6 ou aquelas 2 do reservatório de Rosana, estão sendo analisadas geneticamente as matrizes, os alevinos produzidos, e sempre fazendo comparativo com a população natural, onde eles vão ser soltos. Está sendo feito ainda a coleta de ovos, larvas, separados para fazer parte genética, como para a parte biológica, mas também estão sendo colocados redes de arrastos, tarrafas, e estão sendo feitos todas as possibilidades de captura possível, e a gente está tentando, todas as que conseguem um N populacional suficiente, fazer uma análise genética populacional com microsatélites.
E, junto com isso, fazendo um estudo de desembarque pesqueiro, que é um trabalho muito importante que está sendo feito com os pescadores dessa região para auxiliar a gente na obtenção de dados, né? Então, essas amostras que são obtidas, às vezes, com desembarque pesqueiro, elas também vão tanto para análise de barcode, para fazer a identificação, vou mostrar para vocês, e para o populacional, além de fazer também o estudo da estrutura trófica, tá? Então, a gente está fazendo não só a coleta de ovos e larvas, como as coletas com rede, arrasto, peneira, medida qualidade de água, temperatura, todos os parâmetros biológicos, né? Depois faz todo o processo de biometria, de análise, medida, pesar, ver se as espécies estão em período fértil, não estão em período fértil, e fazer todo esse estudo, tá? A soltura, a gente acompanha, então, todas as solturas do reservatório de Rosana, a gente está fazendo esse acompanhamento, soltando, olha, os alevinos bem maiores, um exemplar aqui de douradinho já bem maior do que costuma ser solto, levando eles em locais propícios para soltura, e não só soltando para dar de alimento para os peixes que ficam aqui na beira, já esperando, né, os alevinos chegarem para comer. E estamos fazendo esse trabalho de desembarque pesqueiro, com os pescadores, onde eles é deixado mensalmente fichas como essas com eles, e eles preenchem, então, pela etnoespécie. Então, eles vão preencher as informações nessa ficha. Então, tem aqui os pontos em vermelho, são onde tem os pescadores já estabelecidos, as colônias, onde é feito essa coleta, esse estudo, mensalmente faz esse estudo com eles. E eles preenchem a ficha, eles cedem material para estudo, às vezes eles mesmos guardam material para a gente de espécies que sabe que a gente quer estudar, o importante guarda, aqui mostrando o freezer com as amostras que eles capturaram, então eles sempre deixam a fazer a retirada de material para análise, e a gente sempre dessas amostras, a gente acaba fazendo uma análise de barcode, por quê? Porque a identificação deles é por etnoespécie. Então, assim, é o nome comum, e isso é muito cultural. Você pode ter, às vezes, por exemplo, principalmente nos anostomídia, piapara, piau, piau, três pintas, às vezes você acha que está falando de uma determinada espécie, mas ele está se referindo a outra. E a gente viu que deu alguns problemas, principalmente no mandi, na mistura do Pimelodus com Eryngictes, e nas piaparas, misturas de leporinos com o Esquizodon também, tá? Então, assim, só para vocês terem uma ideia, algumas discrepâncias, às vezes, que dão na identificação morfológica com a identificação molecular. Então, para fazer, quando a gente vai usar ele para fazer um estudo populacional, a gente acaba fazendo esse barcode também para auxiliar. E a gente também estava tentando fazer isso, porque a gente pensa em fazer uma cartilha bem simples para tentar falar a mesma língua que os pescadores para facilitar essa coleta de material, tá? Então, o trabalho está bem no início, alguns índices aqui mostrando, né, mas, assim, eles estão bem semelhantes em alguns, por enquanto, porque, como eu falei para vocês, o trabalho, ele está em um terço de andamento, né. Em Rosana, a gente já tem, onde está soltando só o dourado e o lambari, já tem alguns indicativos de que espécies de pequeno porte estão reaparecendo e se reproduzindo, coisa que não foi observado no PID fase 1, mas a gente espera ver realmente resultados a médio e longo prazo, e não resultados a curto prazo, né? A gente vai ter também o problema de seca, vocês devem ter acompanhado, hoje mesmo já saiu capivara, que é ali de Jurumirim, olha a porcentagem do volume útil dos reservatórios, então a gente está sofrendo com déficit hídrico, o que vai interferir muito no recrutamento dos peixes, né? Bem nessa época de piracema que a gente está. E, além disso, a gente dificultou os nossos deslocamentos e coletas devido à pandemia, o que esse ano, digamos, vai ter algumas alterações, tá? E, por fim, só agradecer a equipe do meu laboratório, meus alunos de antes, hoje e sempre, o do laboratório do professor Mário Orsi, que é o que é o nosso laboratório conjunto, que é o da ecologia, né? A gente sempre trabalha em conjunto com o pessoal, e as nossas financiadores que mantêm esses nossos estudos ainda funcionando, tá? Então, muito obrigada, e deixo aqui meu e-mail para quem quiser depois mandar alguma pergunta ou alguma sugestão. Professora Fernanda, que palestra incrível. Muito obrigada por compartilhar com a gente todas essas informações. Realmente um trabalho
muito bom, muito completo, né? Nós vemos aí a importância de estudar, tentar mitigar, estudar de uma forma também multidisciplinar. Então, achei muito interessante isso também, a questão da ecologia junto com a genética como uma ferramenta. Vários trabalhos, na verdade, incríveis. Muito obrigada, viu? Obrigada a vocês. Depois a gente conversa mais um pouco, então. E agora eu queria chamar a nossa última palestrante, que eu agradeço que aceitou o convite, a professora Iseni Pires Farias, da Universidade Federal do Amazonas, UFAM. E ela vai falar um pouco para nós sobre genética da conservação de peixes da Amazônia. Bem-vinda, professora Iseni. Obrigada, Fernanda. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de conversar um pouquinho aqui com vocês, né, sobre genética da conservação de peixes da Amazônia. Eu vou falar um pouquinho a respeito assim, do que eu venho fazendo, do que o meu grupo, né, alguns colegas têm desenvolvido durante esses anos. Bom, eu fiz meu mestrado e doutorado com peixe, né? Apesar de hoje em dia estar trabalhando com alguns outros grupos, mas peixe é a minha paixão. Então, eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho sobre a minha história, né, com peixe. Eu sou uma professora do Departamento de Genética, do ICB, da Universidade Federal do Amazonas. Esse departamento, né, ele foi criado recentemente, né, é um departamento novo, tem muita gente, também muita gente nova, né, e do departamento também faz parte o Thomas, que é companheiro, que a gente vem trabalhando junto nessa jornada com os peixes da Amazônia. Quando a gente fala de recursos pesqueiros, né, da Amazônia, a gente sempre pensa em duas vertentes, né? São espécies que trabalham, que a gente utiliza como recurso para alimentação e espécies de peixes que são usados na ornamentação. Então, assim, o meu grupo de trabalho, a gente vem trabalhando, né, abordando genética da conservação, entre outras questões também, com espécies que são de importância para alimentação e espécies também de ornamentação. O tempo é curto, não dá para a gente falar de tudo, então eu vou falar um pouquinho a respeito de alguns aspectos dentro da genética da conservação que a gente vem fazendo durante esses últimos anos. Dentro dos recursos pesqueiros para alimentação, a gente lista aqui, né, o tambaqui, o pirarucu, o jaraqui, entre outros. E na ornamentação a gente tem o acaradisco, as espécies de apistogramas, o cardinal tetra, também entre outros, né? Então, principalmente a bacia do Rio Negro é uma bacia, né, que tem, né, um forte, né, perfil para essa parte de peixes ornamentais. Mas a gente está falando, quando eu pensei, né, nossa, falar sobre a Amazônia, a genética da conservação na Amazônia, assim, é um mundo, né, um universo, porque se você pensa em Amazônia, né, a bacia amazônica, ela é extremamente, em termos de dimensão, né, ela tem dimensões de mares, né, tão grande que é, abordando tão outros países, né, não só o Brasil, e tão complexa também, porque tem vários tipos de água, né, como vocês podem ver aqui, águas brancas, águas pretas, águas cristalinas. Então, dentro dessa drenagem, desse universo que a gente tem, dessa ictiofauna da Bacia Amazônica, você esperaria assim, ou muita gente tem, né, a ideia de que os recursos ictiológicos, os recursos pesqueiros dentro da Bacia Amazônica, eles seriam infinitamente sustentáveis, que não é, né, o caso para muitas espécies, né, que foi isso que a gente encontrou quando a gente começou a trabalhar com alguns recursos aqui da Amazônia. Então, algumas perguntas me nortearam a respeito de como, né, trabalhar com esse recurso pesqueiro, né? Então, assim, depois do mestrado, doutorado, quando eu retornei, a gente teve algumas demandas, eu diria assim, de perguntas, né? Então, eu comecei a trabalhar com essa questão mais populacional, né, visando mais a genética da conservação.
Então, uma das coisas que me chamava muito a atenção, e quando geralmente eu conversava com colegas, era a gente pensa nessa dimensão toda da bacia e pensa também qual é o padrão de distribuição da diversidade genética das espécies, né, de peixes de importância comercial, qual é, o padrão da distribuição dessa diversidade, né? Eles se comportariam, essas populações se comportariam como populações míticas ou elas seriam fragmentadas, estruturadas de acordo com algumas características dessa bacia hidrográfica, como tipo de água, presença de cachoeiras, corredeiras, etc., né? E uma outra pergunta também que me norteou era: será que realmente a gente conhece, né, o tanto de biodiversidade que a gente tem dentro dessa bacia? Então, essas foram algumas perguntas que surgiram, né, e nortearam uma série de pequenos projetos de mestrado, de doutorado e projetos que a gente vem desenvolvendo até então. Então, assim, quando penso em genética da conservação, né, na verdade, a minha percepção, né, ela tem mudado durante o tempo, né? Então, a genética da conservação, ela vem de uma disciplina muito mais abrangente, de uma disciplina muito mais interdisciplinar, né, na verdade, que é a biologia da conservação. Então, a genética da conservação, ela é uma abordagem metodológica, analítica, né, da genética das espécies para responder questões relacionadas com a conservação, né, com o manejo. Então, assim, eu vejo a genética da conservação hoje como uma área muito mais interdisciplinar, né? Então, por exemplo, para você trabalhar a questão da genética da conservação de uma espécie, você precisa conhecer o ambiente, a interação dessa espécie com o ambiente, você precisa saber sobre a estrutura populacional, a genética populacional da espécie, você precisa conhecer, né, os padrões filogeográficos, a filogenia, isso tudo é importante. Você precisa resolver problemas de incertezas taxonômicas, você pode trabalhar a abordagem da genética para conhecer a adaptação local, né, questões de adaptação local da tua espécie de interesse. Você pode usar essa ferramenta, né, da genética para responder sobre sistema de reprodução, né, ou estilo de vida, como é que a espécie, né, nesse universo, nesse ecossistema que ela vive, como é que é toda essa interação. Então, a genética da conservação, ela vem com todas essas, né, possibilidades de utilização de marcadores moleculares, né, métodos analíticos para entender, né, como é que está a questão, né, da holística dessa espécie com relação ao seu ambiente, né, para que a gente possa vir tratar a questão da conservação. E, obviamente, muito mais, né, muito mais recentemente, os efeitos antrópicos, né, que estão afetando as espécies, né, de interesse ou a biodiversidade como um todo, que a gente vai conversar sobre isso também. Então, essa visão, assim, de você procurar, né, responder questões relacionadas com a biologia, a ecologia da espécie, isso, para mim, tudo tem a ver com genética da conservação. E aqui, eu gostaria, então, como a gente vem trabalhando com algumas espécies, eu tentei focar numa em especial, que é o pirarucu. Então, eu vou colocar aqui o exemplo do pirarucu, né, do que o meu grupo, a gente vem fazendo, né, e essa é uma espécie que muita gente trabalha, né, não só o meu grupo, mas muitos colegas do Pará, né, muitos colegas de São Paulo, né, muita gente no Brasil, muitos grupos vêm trabalhando com a questão do pirarucu e respondendo coisas interessantes, perguntas interessantes, que no final todos, né, podem ser usadas para a conservação dessa espécie. Essa espécie, ela é uma espécie que foi super sobrepescada, né? Ela continua ainda sendo sobrepescada. Então, eu vou mostrar para vocês o que a gente foi fazendo ao longo dos anos para tentar responder questões voltadas para a genética da conservação do pirarucu. Essa espécie foi a primeira espécie que eu comecei a trabalhar quando eu retornei
do doutorado, né, e passando a ver questões mais populacionais, mais de conservação. E naquela época, acho que foi em 2000 e pouco, a pergunta que norteou os colegas, né, que trabalharam comigo naquele momento, era assim: Zini, olha, a gente conversando com pescadores, eles falam que tem dois tipos de pirarucu, tem pirarucu de carne vermelha e pirarucu de carne branca. Então a gente quer saber, né, tem duas espécies de pirarucu? E aí a gente começou a fazer, então, um trabalho, obviamente que para você começar esse trabalho, você utiliza marcadores moleculares, né? Então a gente começou com DNA mitocondrial para ver a questão de genética de populações e desenvolvemos também marcadores microsatélites, né, que são usados até hoje pelo nosso grupo. Então a gente publicou alguns trabalhos, né, com DNA mitocondrial, os marcadores microsatélites. A gente, usando os dados desses marcadores, a gente propôs estratégias de manejo, né, de conservação voltadas para a criação de unidades de manejo, que é muito importante na Amazônia, vocês vão ver mais adiante quando a gente estiver falando sobre isso, né, e usando esses marcadores também, microsatélites, a gente abordou questões de aspectos reprodutivos do pirarucu. Então, a gente tentou, né, tentar levantar informações sobre a biologia da espécie, estilo de vida, etc, etc. E, mais recentemente, a gente, então, publicou um trabalho, que esse trabalho, na verdade, é um trabalho que vem já de longa data, né, onde nós publicamos uma abordagem mais ampla em termos populacionais, né, conseguimos várias colaborações com vários colegas, né, o próprio Fábio, Fausto, a Aira Silva, né, muita gente colaborou nesse trabalho, né, que durou bastante tempo, para a gente conseguir, né, levantar informações das populações de pirarucu. Então, nós trabalhamos com amostras de pirarucu da região da Bacia Amazônica Pussy e da drenagem, né, a Bacia do Araguaia Tocantins. Então, assim, o que a gente descobriu com esse trabalho? A gente descobriu, né, assim, padrão genético, a gente tem basicamente três grandes unidades de manejo, que eu chamaria da Bacia Amazônica, né, propriamente dita, né, a região dos lagos, na região do Amapá, e na própria drenagem do Araguaia Tocantins. Então, essas são três grandes unidades de manejo, sendo que dentro da Amazônia a gente vai ter algumas, né, outras subunidades, eu diria assim, de manejo, considerando, né, todos os aspectos genéticos que a gente obteve desse trabalho. Mas o que foi muito interessante desse estudo também, e concomitantemente vieram outros trabalhos de outros colegas também que publicaram, né, e a gente observa tudo isso, né, a tentativa de responder, então, a pergunta, né, que surgiu durante esses anos trabalhando com pirarucu, não só eu, né, mas outros colegas, onde sugeriram que existisse duas espécies, ou não sei quantas, ou seja, a Amazônia não seria só uma espécie de pirarucu. Com relação a isso, os nossos dados genéticos não suportam a presença de duas espécies diferentes, né? Você tem estrutura populacional, é uma espécie que ela é sedentária, ela é uma espécie que ela tem cuidado parental, né? Então, assim, os dados genéticos mostram uma estruturação do tipo isolamento por distância, né? Principalmente. Mas não encontramos nos dados, usando microsatélites de DNA mitocondrial, nenhuma linha que sugerisse que pudesse ser coisas diferentes. E esses resultados também foram suportados por outros trabalhos que foram publicados mais recentemente também. Então, assim, para o pirarucu, na Amazônia, né, uma das coisas que eu acho que tem sido assim, super importante para tentar, né, manter, né, as populações de uma maneira sustentável foi, né, a criação de manejos comunitários. A própria RDS Mamirauá foi, se não me engano, a primeira RDS criada, né, e com esse objetivo também, né, onde você tem, então, os comunitários ajudando na questão de manejo da espécie. Né? Então, assim, essas áreas protegidas,
né, a gente já vinha falando, né, em 2007, com a publicação, mostrando a importância, considerando o isolamento por distância no Pirarucu, né, a criação de unidades de conservação que pudessem ser, né, como funcionassem numa espécie de corredor para manter realmente a diversidade genética da espécie. Porque já naquela época a gente notou que existia, né? Você via que áreas mais protegidas a gente encontrava uma diversidade genética maior. Então, recentemente, o João Campos e o Carlos Pérez publicaram um artigo sobre essa questão das áreas protegidas e o manejo comunitário com o pirarucu, né, mostrando exatamente o que a gente, né, já vem percebendo com relação a essa integração das comunidades para a conservação das espécies, porque é um importante recurso, né, uma fonte de alimentação que não pode ser simplesmente parar de ser utilizada, né? Então ela tem que ser manejada para que ela possa ser sustentável. Então, recentemente, a gente tem um projeto junto com o grupo, né, do Instituto Juruá, que basicamente quem está à frente disso, né, o Carlos Pérez. Então, a gente vem trabalhando com a questão das populações, né, a genética das populações do Médio Juruá, e recentemente coletando dados de marcadores genômicos para responder algumas questões mais micro, né, numa área menor, se você considera toda uma bacia amazônica. Então, provavelmente, daqui a pouco a gente vai ter alguns resultados interessantes para mostrar para vocês sobre essa parte de genômica populacional dos pirarucus. O pirarucu é uma das, que eu diria assim, espécies guarda-chuva, né, que a gente tem na Amazônia, porque é uma espécie super explorada. Uma outra espécie é o tambaqui também, né, muito explorado. A gente fez um trabalho recentemente, que foi publicado pela Maria da Conceição Santos, né, que foi minha estudante de mestrado, doutorado, onde a gente encontrou duas unidades de manejo do pirarucu, né, então na bacia amazônica, né, na parte da Amazônia brasileira aqui, e na subbacia boliviana, né? Então, duas unidades de manejo. Essa é uma outra espécie também que está sobrepescada, mas é uma espécie assim, que vem sendo assim, super, né, estudada, tanto pirarucu quanto tambaqui são super estudados do ponto de vista de manejo em cativeiro mesmo, né, produção e tudo. Isso, de certa forma, ameniza um pouco a exploração das populações naturais, né, o que é muito bom para a espécie. Então, atualmente, a gente, depois desse trabalho, a gente vem trabalhando agora com a obtenção de dados genômicos dessas populações e buscando também questões sobre adaptações locais, né? A gente viu algumas diferenças com DNA microsatélites e a gente gostaria de entrar mais a fundo nessa questão da genômica populacional para essa espécie, visando, obviamente, a conservação. Uma outra espécie também que a gente está trabalhando agora, né, também recurso pesqueiro super importante na Amazônia, é o jaraqui. Quem foi, né, em Manaus já deve ter escutado, né, uma frase que fala aqui: quem come jaraqui sempre volta aqui. Né? Por quê? Porque essa espécie de peixe, ela é muito consumida, né, pelas comunidades ribeirinhas, né, ela assim, eu diria assim, na distribuição desse consumo todo, ela, em alguns locais da Amazônia, ela chega a ultrapassar algumas espécies que são também de grande importância comercial. Então, assim, o jaraqui é uma espécie top, realmente, de consumo. E a gente obteve dados de genética dessas populações de jaraqui, de algumas dessas populações, porque ela é uma espécie migradora, né? E a gente esperava, assim, nós vamos encontrar uma pamixia, né, e tudo mais. Esses dados estão sendo analisados agora, né? A gente está finalizando a análise desse banco de dados, mas uma coisa que veio que assim, realmente me chocou muito de ver os resultados foram os testes para redução populacional. Então, os testes de bottleneck, M-value, todos eles estão dando significativos para essa espécie, né, para as populações dessa espécie. Então, ela realmente está sobrepescada. Isso aí é uma característica, um aspecto que vem sendo discutido há muito tempo sobre a questão dos recursos pesqueiros, né? Se o jaraqui está sobrepescado, né, está com uma redução no tamanho. E a gente confirmou, isso aí eu posso afirmar agora, né, como resultado preliminar,
que realmente essas populações já que têm passado por reduções de tamanho efetivo populacional, né, devido a esse superconsumo, né, sobrepesca da espécie. Então, assim, essas espécies, tanto pirarucu quanto tambaqui, jaraqui, elas são espécies muito características de várzea, né? E a várzea é um ambiente que vem sendo extremamente ameaçado, né? Sob o ponto de vista de desmatamento, criação de gado, criação de búfalo até, né? Então, assim, é uma área que está sendo degradada, né? E eu vejo assim, para a gente poder, né, conservar novamente, a minha mensagem aqui é uma visão assim mais holística, né, que eu imagino, a gente tem que conservar a várzea amazônica, a gente tem que conservar essas espécies como espécie guarda-chuva, tem que manejar, né, tem que trabalhar com as comunidades ribeirinhas, porque elas precisam desses recursos, né, e tem que ser um trabalho em conjunto, né, para que possa manter então essas espécies que são de importância para consumo local, né, para consumo do ponto de vista econômico, para venda e tudo mais, mas tem que também preservar o ambiente que elas vivem. Então, a várzea, né, eu diria assim, preservando, conservando, manejando essas espécies nessas unidades de conservação, a gente estaria também ajudando com a conservação da própria várzea amazônica. Então, assim, o que eu gostaria de ver, né, era um manejo realmente, manejo desse recurso pesqueiro da Amazônia visando sustentabilidade, né, para que esse recurso nunca acabe, porque ele pode acabar. Se esse manejo não for feito, né, ele com certeza, né, essas espécies todas vão, ao longo dos anos, vão ser sobrepescadas. Mas não é isso que a gente quer, a gente está vendo, inclusive, né, que existe várias frentes de trabalho para manejo e conservação na Amazônia. Unidades de conservação estão sendo criadas, onde você vai ter, então, as RESECs, né, as RDSs, trabalhando com a questão de manejo dessa fauna íctea, né, onde a gente tem, então, essas espécies guarda-chuva ali nesse manejo. Então, o manejo comunitário é a saída, eu acho, assim, para a Amazônia. Obviamente que também, né, as instituições, as políticas têm que ser, né, feitas no sentido de viabilizar todo esse manejo, né, para que ele realmente possa ocorrer. Uma outra coisa também que eu acho que seria importante, maiores incentivos à criação de estações de piscicultura para essas espécies que foram consumidas no seu ambiente natural, que vêm sendo consumidas, né, ou sobrepescadas no seu ambiente natural, para que elas, né, possam ser manejadas, né, utilizadas e não possa aliviar um pouco as populações naturais. E, obviamente, o maior investimento nas pesquisas básicas, né, onde envolveria mais conhecimento da genética, ecologia e biologia dessas espécies. Assim, mas os recursos pesqueiros do Amazônia, né, a gente pensa assim, algumas espécies chaves que a gente vinha trabalhando nisso tudo. Só que a questão da conservação, ela vai além de uma única espécie, duas ou três, né? Então, uma outra vertente, assim, que a gente tem trabalhado bastante é a questão da genética da conservação para o conhecimento da biodiversidade íctea mesmo, que existe na Bacia Amazônica. A Bacia Amazônica, no trabalho recente de Oberdorf e colaboradores, foi estimado de que existisse, né, 2.257 espécies de peixes. Mas a gente sabe que esse número ele vai aumentando cada dia que passa, né? Porque novas espécies de peixes têm sido descritas. Mas a questão não é só isso, né? A questão é que vários trabalhos já vêm mostrando que esse número, ele com certeza está sendo subestimado, né? Então, vários colegas vêm trabalhando com a genética para conhecimento de linhagens evolutivas dentro de grupos, né, de peixes, e a gente também ter feito alguma coisa nesse sentido. Então, esse trabalho aqui foi o trabalho da Ana Paula, foi estudante de mestrado do Thomas, né, onde a gente organizou toda essa amostragem aqui de peixes ciclídeos em alguns locais da Amazônia, diferentes tipos de água, etc., mostrando que essa a biodiversidade, a diversidade dessas espécies de ciclídeos, ela é realmente subestimada, né? Mas isso daí novamente, né, um exemplo dentro de vários, como a gente
Teve também um trabalho feito pela Valéria Machado, que agora é pós-doc no laboratório, com as piranhas e pacus, né? E esse trabalho, ele com certeza foi um, eu diria assim, super importante para mostrar, né, como essa diversidade ela é realmente subestimada, né? Então, as piranhas são super icônicas da Amazônia, né? Então, você vê isso assim, vê esses resultados, né, de forma tão explícita, foi realmente, acho que assim, super importante, né, para mostrar sobre essa questão da biodiversidade desconhecida, né? Esse trabalho que ele não poderia ter sido feito sem a ajuda da Rafaela Ota, né? Que a Rafa é uma pessoa que é super colaboradora, e ela, junto com o nosso grupo, publicou, inclusive, né, a descrição de uma forma integrativa, né, de uma nova espécie de pacu proveniente dessa abordagem que a Valéria obteve durante a tese de doutorado dela. Inclusive, tem outras a caminho, né, porque é um grupo realmente super diverso e ainda com bastante diversidade oculta, né? Então, a questão dessa diversidade oculta, ela é um problema, né, quando a gente pensa em Amazônia, uma região que está sendo assim, né, super, eu diria assim, bombardeada de projetos de hidroelétricas, né? Então, aqui, isso daqui é uma pequena foto do trabalho de Ana Emília e colaboradores em 2016, mostrando aqui, né, as regiões de áreas planejadas e já em operação de hidroelétricas, né, em vários rios da Amazônia. Então, uma das características de alguns rios da Amazônia é a presença de cachoeiras e corredeiras. Então, esses ambientes, eles detêm uma ictiofauna reofílica super endêmica. Né? Então, assim, e a gente conhece muito pouco sobre isso ainda. E cada vez que uma hidrelétrica é construída, né, essa biodiversidade, que a gente nem conseguiu acessar direito ainda, ela vai simplesmente desaparecer. Então, a gente teve um trabalho que nosso grupo publicou recentemente, né, sobre que foi feito na drenagem do Araguaia, Tocantins, mas esse trabalho, na verdade, ele pode ser visto como uma pequena extensão do que a gente pode estar esperando de ver em todas as outras regiões onde essas hidrelétricas são planejadas ou estão sendo já construídas ou que já foram construídas, né? Então, o endemismo, ele realmente é um aspecto gritante da questão desses ambientes, né? E a gente precisa realmente fazer alguma coisa sobre isso, né? Então, a questão de hidrelétrica é um problema sério. Então, assim, a genética da conservação, que eu penso assim, na Amazônia, ela é uma genética integrativa, né? Ela é uma genética que envolve, precisa envolver uma série de elementos, né, para conhecimento da biologia, da ecologia, para que possa ser feito, então, a conservação e o manejo, né? Porque não é só a espécie em si, mas o ambiente que essa espécie está também, né? E a gente precisa manter esses ambientes, porque eles foram, então, os ambientes nos quais toda essa biodiversidade que a gente conhece, ela foi gerada. Então, destruir esse ambiente, né, além de destruir a espécie, vai destruir toda, né, toda uma história evolutiva de grupos, né, que a gente vem estudando ao longo de tanto tempo e que a gente ainda conhece muito pouco. Então, a gente precisa estudar os padrões de estruturação genética, a gente precisa estudar os status taxonômicos das espécies, né, porque muitas não são ainda muito bem resolvidas, né? Então, eu poderia aqui ficar falando N exemplos, né, de abordagens, né, de genética para resolver essas questões que eu estou mostrando aqui para vocês, porque tem inúmeros grupos, inúmeras pessoas trabalhando com peixes na Amazônia, né, tentando, né, elucidar questões para que possam ser, né, usadas para a conservação dessas espécies, o que é muito bom. Bom, eu não poderia ter feito uma apresentação assim sem as colaborações, sem os colegas, né, que vêm durante todos esses anos trabalhando com a gente, e os financiadores também.
Tá? Então, eu gostaria de agradecer a possibilidade de mostrar um pouquinho aqui, e aí a gente pode conversar um pouco mais, né? Logo depois, tá certo? Obrigada. Fernanda. Ai, desculpa. Que bom que você me avisou, gente. Erro aí. Obrigada pela sua apresentação. Esses trabalhos são essenciais mesmo, né, para serem feitos, para a gente estudar, conhecer a genética desses peixes. Realmente é muito... É uma coisa importante para se pensar na grande diversidade que ainda nem é conhecida. E nessa análise também holística que você falou. Então, muito obrigada por ter aceitado o convite de vir aqui falar um pouco para a gente sobre os peixes da Amazônia. Estou muito agradecida e a minha ideia era mesmo pegar, assim, virar os olhos para essa região, assim, com uma pessoa, com um especialista dessa área, para a gente conhecer um pouquinho mais, né, do que está sendo feito e dessa realidade, assim. Então, obrigada pela sua contribuição, viu? Mas um dia enorme, né? Tem mais que ter gente trabalhando, tentando mesmo ajudar, né, para entender um pouco mais dessa biodiversidade. Vou abrir para as perguntas, então, e para todo mundo aqui aparecer na nossa tela, professora Fernanda, professor Luiz. Eu acho que, de uma maneira geral, agradecer aos três, né? As apresentações foram muito legais, então a gente fica com vários pensamentos nessa parte da conservação. Eu, como trabalho com peixe, né, eu fico com vontade de estudar tudo, de conhecer tudo, né? E vamos ver algumas perguntas aqui. Espera aí só um minutinho. Está aparecendo aí na tela para vocês? As perguntas ainda não. Não? Tem que dar uma olhada, né, em todas, desde o início. Acho que tem algumas perguntas para o Luiz. Sim. Para a Fernanda, tem que dar uma. Agora apareceu uma pergunta. Sim. Ó, o professor Fausto fez uma pergunta para o Luiz aqui, para começar, né? A barreira do Amazonas é efetiva só para as espécies litorâneas? Ou é mais efetiva, no caso, para outros grupos? Boa pergunta. É mais efetiva. Contrário, é só efetiva para espécies litorâneas. E água rasa, não tem mais essa, porque é um filtro, não é uma barreira em si. Então, as espécies oceânicas, elas passam pelo lado oceânico, a influência do Amazonas só vai mais ou menos até 100, 150 quilômetros da costa, o que corresponde a quase toda a costa, mas como água doce é menos densa que água salgada, o fluxo do Amazonas forma como se fosse uma lente de água doce em cima da água salgada, que não é muito profunda, vai somente até 30 metros de profundidade. Então, abaixo dos 30 metros também não afeta muito, só afeta, além de espécie litorânea, espécie de água rasa. As espécies mais profundas geralmente passam por baixo. Então, aquele famoso recife do Amazonas, que o pessoal falou muito na mídia aí nos últimos anos, ele, de fato, age como um corredor, entre uma conexão entre a fauna do Brasil e a fauna do Caribe, mas somente para espécies de água mais profunda. Para espécies de água rasa, tudo é barrado pelo Amazonas. Luiz, aproveitando um pouquinho, falando sobre essa parte, mas é uma pergunta um pouco diferente, um pouco simples também, é mais por curiosidade, assim. Mas existe algum dado, algum levantamento de previsões, assim, de como as mudanças climáticas podem alterar as correntes oceânicas? E isso pode mudar drasticamente, né, a estrutura de um grupo de espécies marinhas, ou sua distribuição, justamente pela distribuição passiva das larvas, né, pelas regiões. Você tem Exemplo interessante que a gente estudou das espécies que migram ao redor do Cabo de Boa Esperança, na África do Sul. Uhum. Então, aquela pontinha da África do Sul lá é relativamente tropical.
ela não é tão subtropical. Então, teoricamente, ela não fecharia a passagem entre o Oceano Índico e o Oceano Atlântico para espécies litorâneas. Teoricamente, as espécies poderiam passar por lá. Mas o que ocorre é que, do lado do Atlântico, na África, tem uma corrente de Benguela, uma corrente que tem um upwelling lá, tem uma subida de água fria naquela área. Igual a ressurgência que tem no Rio, por exemplo, que às vezes a água fica super fria. Tem essa ressurgência constante na área que se chama de área de Benguela, que é a área do Atlântico, da África do Sul, que fecha a conexão entre o Oceano Índico e o Oceano Atlântico. E impede que as espécies do Oceano Índico venham para o Oceano Atlântico. Porque a água é muito fria, geralmente, para a espécie tropical de água rasa, litorânea. Então, o que está acontecendo mais e mais com a mudança climática é que essa ressurgência na parte da área de Benguela está perdendo força. Então, a água está ficando mais e mais quente. Então, a gente está notando que algumas espécies estão conseguindo atravessar mais essa barreira porque a água está ficando mais quente. E as espécies, a gente trabalhou com genética populacional de várias espécies, comparando de Índico e de Pacífico. As espécies que conseguiram fazer essa travessia no passado, há 100, 150, 200, 300 mil anos atrás, a época em que elas passaram coincide relativamente a épocas em que a temperatura estava bem alta e o nível do mar estava bem alto. Então, teoricamente, se continuar aumentando a temperatura, há uma grande possibilidade dessa barreira entre o Oceano Índico e o Oceano Atlântico começar a se abrir e muitas espécies do Oceano Índico invadirem o Oceano Atlântico. E o impacto para a conservação é imenso, né? Porque imagina, uma cascata de eventos aqui, a gente está pensando em peixes, mas... Isso. A Yasmin está perguntando aqui para a Fernanda, falar um pouquinho do ictioplâncton. Qual foi a maior dificuldade em trabalhar com larvas e ovos nesse trabalho? A maior dificuldade é... Depois que você padroniza, as coisas vão bem. Mas no começo, até você padronizar e obter material de qualidade, porque, por exemplo, o ovo é muito pequeno, a gente extrai ele inteiro. Né? Então, assim, até a gente conseguir padronizar, para conseguir extrair ele individualmente e com boa qualidade depois para amplificação, foi o maior trabalho. Então, assim, hoje a gente consegue relativamente trabalhar tranquilo com esses ovos e larvas. É importante a fixação correta, quando você captura, já deixar ele fixado. Se você fixa em formol, depois a gente não consegue extrair DNA. Então, a gente fazia duas coletas, como era trabalho não só para a parte genética, como para a parte biológica também. Cada vez que ia fazer ovo e larva, fazia baterias para a genética, onde já separava os potinhos, já guardava em álcool, e depois fazia outra bateria já para fixar em formol, para não misturar e cada um ter a sua com qualidade para poder ser usado depois. Mais uma pergunta aqui para a Fernanda, do professor Fausto. Considerando ao longo de um período maior, as variações de precipitação têm causado problemas drásticos nas populações? Já temos observado um declínio muito grande de captura de ovos e larvas nesse período que está mais seco. Né? Então, como não teve o índice pluviométrico está muito baixo, já teve uma diminuição de captura quando a gente compara com o projeto anterior, porque assim, no projeto anterior a gente fez pontos muito semelhantes, né? Os mesmos locais. Então, a gente tem um comparativo para ter uma ideia. E está realmente dificultando essa captura desses ovos e larvas. E a gente acabou de receber a notícia que o reservatório de capivara está chegando em 5% de capacidade. Uhum. E é logo ali antes dos nossos, né? São muitas alterações, né? Eu queria deixar aberto aqui também, se... para o palestrante, para a pessoa que eu perguntei, não se importar, se a Zeni quiser falar alguma coisa, e o Luiz também, conversar junto aqui também, nessa questão das mudanças, né, ambientais, como que isso está impactando. Às vezes, alguma pergunta também pode ter alguma relação. Ó, o Bruno Mello está falando da Amazônia aqui agora, ó. Falou que o Jequiti, Jequiti, gente, frito é muito bom. Olha eu falando errado aqui. O Thiago está perguntando, Zeni, como foi conversar e convencer os pescadores artesanais de que eles precisavam reduzir a captura de algumas espécies? Na verdade, isso já vem acontecendo de alguma forma, né? A gente tem aqui o período
rede defeso, né? Então, durante anos e anos, vem se aplicando defesa aqui para evitar muita pesca em espécies que estão em período de reprodução, né? Então, o governo ele tem pago os pescadores, então, durante o defeso, o pescador recebia, né, um recurso para ele poder manter a família e tudo e não pescar durante aquele período, né? Infelizmente, isso foi cortado. Eu não sei te dizer agora no momento se isso daí já foi retomado agora, né? Mas devido a questões econômicas que o país passou, né, está passando, ano passado eles não fizeram, não iriam mais fazer esse tipo de pagamento. Então, eu não sei como é que fica. Na Amazônia, a gente tem muitos problemas assim, durante o período de defesa, assim, de pescas ilegais mesmo, né? Então, assim, ocorre demais, muito. Todo ano tem. Então, assim, precisa, né, de políticas de esse tipo de incentivo, né, de não pescar. Agora, dentro das comunidades, quando elas fazem esse trabalho, como por exemplo do Pirarucu, tem todo um trabalho, né, de conscientização, de levar às comunidades a importância de fazer um manejo participativo, porque eles recebem também. Então, à medida do que eles vão, por exemplo, no caso do pirarucu, se eles estão autorizados a pescar 200 pirarucus no mês tal, né? Então vai ser 200 e aí eles dividem nas comunidades, né? Que participam disso. Então, se você tem uma maneira, né? Uma política de conversar de retorno econômico também para ajudar esses ribeirinhos, esses pescadores, né? A coisa pode funcionar assim, né? Mas realmente, eu acho que o futuro da pesca na Amazônia, ela tem que ser feita nesse sentido. Tem que ser junto com as comunidades, né? E esse ser junto com as comunidades implica também todo um trabalho social, porque você tem que ir lá, você tem que conhecer a realidade desses grupos, você tem que conhecer a realidade das famílias, né? Vocês não têm ideia o que é chegar numa comunidade e realmente ver, né? Como é difícil, né, a vida para eles. Mas eu acho que tem que ter mais incentivo, por isso que é importante as unidades de conservação, né, que eu falo assim, como RESEX, RDS, né, elas terem realmente uma política de manejo para essas espécies com a ajuda desses comunitários, onde eles também, nesse manejo, eles teriam também um retorno, né, para eles, para as famílias deles. Eu achei muito interessante, inclusive, Zeni, quando você falou dessa questão do manejo comunitário, né, com essas populações. Isso daí é um histórico muito já vem, né? Eu acho que o manejo do pirarucu é um exemplo. Então, tem vários grupos, né? Nossa, tem vários colegas que eu conheço. Eu não trabalho assim especificamente com manejo comunitário, mas conheço muitos colegas que trabalham com isso, assim, né? Então, o Leandro Castelo foi um dos primeiros pioneiros com contagem de pirarucu, né? Como você vê quantos pirarucus tem no lago. Então, assim, mas ele aprendeu com os pescadores, né? Junto também ali a convivência, né? Então, eles desenvolveram um método de contagem que é super importante para a questão de manejo da espécie. Então, eu realmente, assim, eu acho, né, é importante a gente fazer genética, é importante a gente ver, né, os resultados, obter os dados de estruturação, de diversidade, tudo mais, mas a genética por si sozinha, ela não resolve muito, né? Você tem que ter realmente toda essa abordagem integrativa em vários aspectos da biologia da espécie, onde envolve, né, vários níveis aí. Eu estou aqui falando de comunidades, entendeu? Estou aqui falando de pescadores. Então, desde pesquisa básica, né, desde a pesquisa da genética, de saber como é que está essa espécie, né? Então, para mim, eu, assim, particularmente, eu fiquei muito chocada e surpresa quando eu vi os resultados do jaraqui, né, onde eu acho que só uma população não apresentou todos os índices, né, mostrando que está passando por um gargalo populacional. Né? Realmente o jaraqui é muito gostoso, mas tá, né, sobrepescado do ponto de vista de recurso pesqueiro, né, das análises de pesca e do ponto de vista genético. Né? Então a gente precisa fazer alguma coisa com relação a isso. Sim.
Teve uma pergunta que eu vi aqui, deixa eu ver se eu consigo resgatar, que foi para mim também, não lembro aqui. Foi parecida com essa? Será? Não, deixa eu ver. Ah, sim. Se há o Bruno perguntou, Zeni, há esforços e projetos de genética centrados em espécies geofílicas, as que são as mais afetadas pelas hidrolétricas e de quem maior número na lista vermelha? Olha, a gente tem só alguns trabalhos feitos ainda, né? A gente está agora começando um trabalho no Tapajós, então, mas ele está super assim no início, né? Eu acho que de geofílico, de projeto, que eu digo assim, específico para isso, eu acho que só esse que a gente tem junto com o grupo da Lucélia, né? A gente está fazendo um trabalho lá na região de Sinop. É o único projeto que a gente tem no momento, mas a gente tem alguns outros trabalhos, né, sendo feitos, de coisas que a gente já tinha coletado antes, né, mas eu não tenho dados ainda para falar alguma coisa. Mas de projeto são esses. Essa pergunta aqui sobre processos históricos, impactos, né? Que todos vocês acham? Essa pergunta é geral, né, da Carolina. Sob o ponto de vista da conservação, o que os palestrantes acham dos trabalhos que empregam uma análise multitemporal? Então, aí, utilizando processos históricos, impactos presentes e predição para o futuro. Nesse caso, seriam análises genéticas multitemporais, né? Olha, eu tenho esses dados, assim, só para levar nessa coisa temporal, isso daí é interessante porque o tempo é a escala do tempo. Você fica assim, nossa, né? Trabalhar com jaraqui é interessante porque é uma espécie que ele forma cardume, né? Ele faz grandes migrações, né, de cardumes, e esses cardumes eles formam, né, eles têm pelo menos duas vezes ao ano, eles formam esses grandes cardumes. Então, esse trabalho que a gente vem fazendo com o jaraqui, ele envolve uma análise temporal, né? Porque os resultados preliminares têm mostrado que, provavelmente, esses cardumes, ele não é estruturado, a espécie, as populações não são estruturadas geograficamente, mas provavelmente temporalmente, né? Então, isso daí é um outro resultado também que a gente vem, né? Eu preciso ainda confirmar, mas pelos resultados prévios eu acho que a gente vai ver isso, né? Mas tem alguns trabalhos que a gente fez, né, em análise contemporânea, né, e mais antiga, né, realizados com pirarucu, com tambaqui. E a gente verificou as reduções de tamanho populacional nessas espécies, né? Então, é muito importante que você possa, do ponto de vista analítico, poder inferir essas estimativas, né? Para poder mostrar, né, que a população ela vem ao longo de toda uma história evolutiva, né, dos grupos populacionais, reduzindo em tamanho efetivo populacional. Eu concordo com a Zeni também, ainda mais que quando a gente trabalha com ambientes naturais, a gente é sujeito a muitas modificações, e às vezes um ano completamente diferente do outro, e as pressões são completamente diferentes. Então, não é uma coisa estática, né? É uma coisa contínua, e a pressão todo o ciclo reprodutivo ainda é interferido, que vai interferir no futuro, que vai interferir. Quanto mais as que sofrem mais pressão, que são as mais comercialmente, né, preferencialmente comerciais, elas vão acabar sofrendo mais. Então, acho que tem que ter esse controle, sim, temporal, tem essa variação temporal. O mesmo vale para peixe marinho. Quanto mais detalhado você quiser a resposta, mas a amostragem precisa, e se tiver amostragem temporal, melhor ainda. Então, se você estiver trabalhando com estoque de tuna, por exemplo, que é um peixe que se movimenta em escala de oceano, a amostragem temporal é importantíssima, porque vai te dar um poder de análise muito maior do que se você tiver só amostragem espacial. Número efetivo populacional, vários tipos de análise entrariam aí também, né? Muito interessante essa parte.
Eu gostaria próxima de responder uma pergunta do Fausto, agora que eu vi que ele fez uma pergunta ali, meu grande Fausto. Qual seria? Mas para beijo grande para você. Ele falou o seguinte, Izeni, ainda há esperança de preservação das espécies de peixe das regiões mais superiores da região amazônica? Isso. Eu não sei exatamente, assim, especificamente a região que ele está falando, mas eu acho assim, que esperança de preservação, acho que existe para todos, mas depende da gente, né? Dos tomadores de decisão, depende da gente ter, nós como pesquisadores, nós temos acesso a levantamento de dados, né? De dados genéticos, dados biológicos, ecológicos, para que possam ser tomadas decisões, né? Políticas de manejo e conservação. Então, eu acho assim, que ainda há tempo. Eu não conheço assim, nenhuma espécie de peixe que foi extinta na Amazônia. Né? Assim, eu, particularmente, não conheço. Né? Mas, então, isso quer dizer o quê? Que ainda estão aí. O que eu mais conheço assim, de efeito de sobrepesca é o pirarucu. E é uma espécie que tem uma resposta muito interessante do ponto de vista de manejo. Né? Então, eu acho que é possível, sim. Né? Fazer... Eu acho que todas as espécies têm seu potencial... Né, potencial evolutivo para sustentabilidade. Eu lembro que uma vez eu dei uma palestra sobre isso, né, onde a gente fez uma análise genética, né, mostrando que as espécies elas têm, porque as espécies que a gente está vendo hoje elas já passaram por mudanças climáticas. Né? Então, assim, elas são resultado de vários processos ecológicos, né, evolutivos, ambientais, climáticos. Né? Então, potencial tem. Agora, resta a gente saber, né, nós como pesquisadores, nós como né, os políticos, né, realmente mostrarem interesse em fazer alguma coisa para conservação e manejo dessas espécies, para que elas continuem ainda aí na sua trajetória evolutiva. Professora Izeni, obrigada por essa resposta. Aproveitar aqui, posso fazer uma pergunta para você também? Eu vou falar um pouquinho do... que eu tinha anotado várias coisas aqui, não sou nada organizada, né? Por eu não conhecer mesmo, né? Às vezes, assim, por mais que a gente verifique os trabalhos e tal, vocês com coleta, com os trabalhos, é outra visão dessa região aí da Amazônia, tudo. Como que são os impactos, assim, da questão... Porque a gente falou bastante da pesca artesanal, de subsistência... E como que a pesca em maior porte nos rios da Amazônia, os seus impactos? Como que isso acontece, assim? Tem também, assim... Ah, tem. Falar um pouquinho sobre isso, sei lá. É realmente porque não dá para... Né, é um tempo muito curto, mas... Sim, sim. Olha, eu orientei a Jaqueline Batista, hoje é pesquisadora lá no INPA, né? Eu orientei, co-orientei ela no doutorado dela, que foi com dourada, né, Brachyplatystoma. Uhum. E aí, que é um grande bagre migrador, né, então todos os grandes bagres migradores na Amazônia, eles têm essa superexploração, assim, comercial mesmo, né, não é só pescador chegar ali e pescar, não, mas são grandes, né, um recurso pesqueiro muito importante. A Jaqueline, ela não publicou os dados ainda, né, veio filho, veio família e tudo, então isso atrapalhou muito, mas os dados dela foram muito interessantes, né, a tese dela está disponível em PDF no INPA, mas o que a gente encontrou em termos de dourada foi que para um grande bagre migrador, né, as estimativas de tamanho efetivo populacionais, obtidas e tudo mais, ela é uma espécie que apresenta uma diversidade genética baixa. Né? Então, ela chegou a fazer algo, eu não lembro agora, mas acho que ela chegou a fazer algumas análises. Sim, ela chegou a fazer algumas análises de tamanho efetivo populacional, que apresentou também redução. Né? Também efetivo ao longo do tempo, né? Pretéritos mais contemporâneos, né? Ela apresentou redução também. Então, você vê aí, você poderia pensar, ah, mas será que isso daí não é uma característica de todos os bagres migradores? Né? Eles demoram muito tempo para entrar anos, né? Para entrar na idade reprodutiva. Então,
tem uma sobrepesca muito clara, né, desses estoques, desses grandes bagres, né, da dourada em específico, e isso provavelmente realmente tem afetado os níveis de diversidade genética. Né? Ela encontrou um pouquinho, né, de sinal, mas eu acho que ela precisa refazer algumas análises, mostrando filopatria, né, onde eles podem estar retornando a alguns tributários de onde eles, as larvinhas vieram, né, porque eles migram da boca da Amazônia, rio acima, até a cabeceira, né, para desovar. Né? E, inclusive, essa espécie, ela foi uma espécie super visada na época da construção da hidrelétrica do Madeira, né, porque ela é icônica, era icônica ali nas corredeiras, né, de Teotônio, onde elas, você via, eu vi, né, eu tive lá, elas pulando, né, durante as migrações. Então, elas subiam cachoeira acima, assim, para efetivar a migração. E com a hidrelétrica agora isso não é possível, né? Então, tem alguns trabalhos mostrando, né, de outros grupos, não da, da JAC em si, mas de outros grupos mostrando uma certa estrutura populacional em algumas drenagens da Bolívia, drenagem peruana, né? Mas eu não tenho nada assim a afirmar. Eu acho que a Amazônia, se os dados dela mostraram pamixia, pelo menos dentro desse... dessa net que a gente tem, dessa drenagem da Amazônia, né, brasileira. Acima do Madeira, aí você já vê um pouco de estruturação, mas existe fluxo gênico restrito, mas existe, né? Então, mas, assim, do ponto de vista genético, de genética de populações, apresenta uma redução da diversidade genética nas populações, né, desse bagre. E em outros bagres também foi observado isso. Outras espécies, de outros trabalhos feitos, inclusive ela orientando, né, o co-orientando, que aí ela virou doutora também, mas acho que é isso, acho que de recurso pesqueiro, assim, grandes, como ocorre, né, na Amazônia, acho que os grandes bagres migradores é que são os mais visados, e tem mostrado sinal, né, de sobrepesca. Sim. Ah, obrigada por esclarecer para nós, Zeni. Tem uma pergunta agora para o Luiz Rocha. Os SNPs do RADSEC que separaram as duas espécies foram anotados? Se sim, algum SNP com uma função mais específica contribuindo para essa separação? Boa pergunta. Foram anotados sim. No caso do Emon em específico, que é aquele que eu falei, que tem um que se alimenta no fundo de presas mais ou menos grandes e um que se alimenta no plâncton de presa pequena. Um desses SNPs estava relativamente próximo a uma área do genoma que controla justamente a formação da morfologia da cabeça. Então, a gente não chegou exatamente na divergência genética, na área do genoma que exatamente é responsável por isso, mas em vários lugares do genoma próximos. E esses lugares do genoma próximos a genes que a gente acha que estão envolvidos, eles são mais divergentes do que outras áreas do genoma. Isso aconteceu tanto nos êmulos do Pacífico lá, quanto nos êmulos do Caribe também, que a gente publicou mais recentemente, no qual a gente sequenciou transcriptomas de três espécies diferentes e viu a mesma coisa, que os genes associados à morfologia de alimentação, que essas três espécies, apesar de elas ocorrerem na mesma área, elas se alimentam de coisas diferentes. Então, os genes associados à morfologia de alimentação são bastante diferentes do que em relação aos outros genes mais neutros. Então, nos estudos que a gente fez, a gente tem achado umas ligações bem interessantes entre os SNPs e funções específicas do genoma. Eu ia aproveitar e fazer uma pergunta parecida também, mas eu acho que você já acabou respondendo, Luiz, na questão de ver genética adaptativa através de SNPs. É uma... O estudo da adaptação com SNPs hoje é incrível, né? A professora Zeni também acabou falando. Só por curiosidade mesmo, que a gente acabou trabalhando, estamos trabalhando com SNPs agora, eu trabalhei com peixes marinhos na época. Que programas que vocês têm utilizado agora? É um pouco técnico demais, né? Mas assim, quando a gente não... Aqui no Brasil tem muitas espécies que nós não temos o conhecimento do genoma para você fazer um blast, uma comparação. Como que vocês fazem para buscar essas regiões de adaptação quando a gente não tem informação genômica da espécie? A gente aqui geralmente procura a espécie que é mais perto. Espécie próxima. No nosso caso, mais próxima filogeneticamente. No nosso caso,
várias espécies já estão sequenciadas, que dá para você tentar mapear o SNP, mesmo que não seja da mesma espécie, uma espécie parecida. Por exemplo, para o Zemlon, tem um Luthianus que já foi sequenciado, que dá para a gente mapear contra. Mas mesmo que você mapeie contra espécies que são relativamente distantes, como tilápia, ainda encontra match, porque geralmente essas áreas que estão envolvidas em adaptação, elas estão numa área do genoma que é um pouco mais conservadora, então você acha coisas parecidas. Regiões de osmorregulação também, né? Muito interessante essa parte, obrigada. Mais perguntas de alguém? A Josiane está fazendo uma pergunta para a Fernanda. Vocês já fazem um rastreamento da soltura? Genotipar os parentais e, posteriormente, os peixes capturados para afirmar que são os peixes soltos? Estou sem o microfone. Estamos fazendo, sim. Então, a gente, na parte do projeto que é o estudo dessas matrizes, a gente está fazendo esses estudos de tudo que está sendo cultivado, que está sendo solto, e comparando com a população natural. Então, estamos tentando fazer esse acompanhamento para ter uma ideia, né, dessa efetividade desses repovoamentos. Certo. Isso foi uma coisa que me impactou muito. Vou aproveitar e conversar um pouquinho agora aqui com a professora Fernanda. Da questão de alguns peixes que não foram recapturados. Teve zero, né? Da piracanjuba. Zero. O dourado. E o dourado. Fiquei pensando nisso. E fazer uma pergunta também um pouco básica, mas assim, no ponto de vista do impacto das hidrelétricas, das barragens, a gente tem essas ações mitigatórias, né, Fernanda? Projetos de repovoamento, as empresas têm que realizar um acompanhamento genético essencial, pré-acompanhando, né, o que está acontecendo com essas populações. E tem mais alguma ação mitigatória, assim, por exemplo, escadas, como que está isso? Então, as escadas, pelo nosso projeto que a gente fez ao longo do tempo, a gente conseguiu fechar essas escadas durante a Piracema, porque a gente conseguiu, pelos estudos que a gente fazia, mostrar que estava tendo uma depressão das espécies que ficavam ali no reservatório capivara, e o reservatório capivara é um que foi considerado bom. Por quê? Porque ele tem dois grandes tributários. E, na verdade, com as escadas abertas, eles estavam saindo desse reservatório e subindo para Canoas 1, e que depois passava para Canoas 2. Canoas 1 e 2 não tem tributário, ele vai ser um reservatório puro, com basicamente sem condições de sobrevivência de muitas espécies, né? Então, o que, que a gente acompanhou desde a abertura das escadas e alguns anos? Então, nos primeiros anos, subia muita espécie, peixe era assim, um absurdo da quantidade de espécies que iam sendo capturadas nas escadas. E conforme foi passando o ano, foi diminuindo, até que no final, o que capturava? Só aquelas espécies que já estavam adaptadas ao ambiente de reservatório. Praticamente, a gente pegava, às vezes, lotes inteiros, enormes, de mandi, de pimelodos, espécies que já estavam mantidas. E as populações de dourado, de outras espécies, simplesmente desapareciam, foram desaparecendo. Né? Então, assim, essa medida mitigatória das escadas naquele trecho ali do Rio Paranapanema não é funcional. Então, a gente tem aberto de vez em quando, mas fora do período da Piracema, para ajudar a manter o fluxo, mas não com esse sentido de reprodução, né? E aí, outra medida que eles fazem realmente é a soltura, só que, assim, é um número que eu não sei de onde surgiu esse número cabalístico, que tem que ser 1.500.000 alevinos dentro dessas seis espécies, e assim, não tem que ser tanto de cada, então eles podem soltar um monte, por exemplo, de espécies que são mais fáceis de ser produzida e acaba sendo menos de outra. E essa soltura geralmente é solto em locais de fácil soltura, e não em locais que tem próximos áreas de que essas larvas, esses alevinos vão conseguir crescer, vão conseguir se alimentar.
Então, na verdade, assim, muitas vezes nem chegam a conseguir crescer ali, porque não tem um ambiente propício para ele se alimentar, para ele sobreviver naquele ambiente. Aí, se ele não sobrevive, não vai chegar na fase adulta, não vai se reproduzir. E muitas espécies, a gente estava vendo que, às vezes, esses alevinos estavam dentro dos tratos reprodutivos de algumas espécies não nativas. Nossa. Então, eles estavam servindo ainda de alimento para as espécies mais oportunistas que conseguiam se adaptar melhor àquele ambiente. É muito mais complexo, né? É muito mais complexo. Então, assim, para a gente conseguir propor essa nova soltura, né, diferente, de um topo de cadeia, um base de cadeia, para tentar restabelecer uma cadeia trófica ali, foi muito difícil, porque o IBAMA, ele encontrou muita resistência em autorizar isso, porque ele quer seguir as normas e as leis que existem, né? Inicialmente, a gente queria fazer 3 de um modelo e 3 de outro modelo dessa soltura, mas a gente conseguiu a aprovação de 2 reservatórios, né? Os outros mantendo tudo igual, mas deixando esses 2 comparativos lado a lado, um com a estrutura normal de soltura, de repovoamento, e esse com a soltura nova. A gente acabou escolhendo esse, o Rosana, especificamente para soltura diferencial, porque foi o reservatório que tem maior número de espécies não nativa. Então, a gente quer ver se estabelecendo uma estrutura trófica de novo, se diminui um pouco essas espécies não nativas, favorecendo o reaparecimento de espécies nativas que, às vezes, encontram competição e outros problemas de sobrevivência. Sim. É, mais uma pergunta para a Fernanda, do Ricardo. Está relacionado também, né? Qual a aposta de vocês para essa taxa baixa ou até mesmo nula de recaptura? Existem estudos sólidos que mostrem valores satisfatórios para a efetividade de práticas de repovoamento? Que a gente vê, não. Desse número. E o que a gente vê quando a gente acompanha alguma dessas solturas, não sei se vocês já conseguiram acompanhar, às vezes os alevinos são tão pequenininhos, que assim, realmente eles não têm chance de sobrevivência ali. Você vê que praticamente você está como se estivesse soltando ração para os peixes que estão ali no rio para se alimentar. Não é feito um estudo. E a gente, infelizmente, a gente tem visto que algumas empresas, elas não produzem os próprios peixes, compram de piscicultores e às vezes as matrizes vêm de rios completamente distintos e também estão soltos, sendo soltos lá nesses reservatórios. É um perigo para estrutura e adaptações locais, tudo, né? Nessas regiões, altera tudo. Sem falar de hibridação, né? Então, tudo, tudo. Sem falar dos possíveis híbridos que eles podem estar soltando. Muito, muito trabalho adiante, né? Tem uma pergunta da Vanessa aqui, para a professora Zeni, parabenizando pela palestra incrível. Perguntou se vocês estão analisando impactos hidrelétricas em alguma espécie distribuída na bacia amazônica. Olha, tem alguns dados, né? Mas eu acho assim, que a gente tem que ter ciência quando você constrói uma hidrelétrica, é porque ali já existia uma barreira, né? Assim, então, já era uma barreira para a espécie passar, de fluxo higiênico e tudo mais. Então, assim, eu acho que só o tempo dirá. Não, estou brincando. Não é bem assim, só o tempo dirá, mas quando você faz uma análise ou das espécies que a gente tem trabalhado, a gente vê, né, por exemplo, o tambaqui, a gente viu que as cachoeiras do Alto Madeira, né, eles eram uma barreira, ou semi-barreira, né, porque você vê que existe fluxo gênico, existia ainda fluxo gênico, né, que delimitava então essas 2 unidades de manejo, acima e abaixo das cachoeiras de Teotônio. Agora tem as hidrelétricas lá. Né? Então, o efeito dessa hidrelétrica, ela vai demorar um pouquinho mais de tempo para que você possa geneticamente detectar isso, né? Então, isso vai depender do tamanho efetivo populacional, né? De como que era essa questão da migração ao longo dessa barreira que antes era natural e agora ela foi efetivada, né? Tem também espécies que podem usar
né, essas escadas, o fish pass, como falam, mas a gente não tem dados, né, agora, porque os projetos de hidrelétrica hidrelétricos que foram construídos na Amazônia, eles são assim, recente do ponto de vista evolutivo. Então, assim, teria que aguardar para ver. Agora, obviamente, que com o passar dos anos, por isso que é importante a questão do monitoramento, né? Porque você tem ali uma série de peixes que têm um ciclo de vida curto, né? São espécies que, né, com um ano já vão estar reproduzindo, e tem espécies que demoram muito mais tempo. Então, essas que demoram muito mais tempo, você vai também demorar mais tempo para ver uma resposta do ponto de vista populacional, do ponto de vista de genética, né, populacional. Então, os efeitos, eles estão ainda, né, aos poucos se fixando ao longo desses anos, né? Então, assim, eu não tenho nenhuma espécie que eu possa dizer, né, 100%, olha, o que a gente está vendo aqui é por causa do efeito da construção dessa hidrelétrica. Né? Então, não tem. A gente tem. O que tem de imediato realmente são os efeitos de, se ali tinha linhagens evolutivas, ou seja, potenciais espécies, né, novas, né, espécies endêmicas daquela região, com a hidrelétrica, elas foram extintas. Se a gente não estudou antes, se a gente não caracterizou antes, né, com a construção da hidrelétrica, essas espécies elas vão desaparecer. Né? Então, depende. Né? Ainda muita coisa, existem espécies que ainda estão sendo descritas, né, em alguns assuntos, sempre, né? Ainda estão sendo descritas, nós estamos, não. Se a gente começar a estudar, com certeza vai ter mais espécies. A gente está, eu não falei, né, porque não dava tempo de falar tudo, mas eu estou com uma estudante de doutorado, a Aline Ximenes, que está trabalhando com espécies de geófagos. Gente, é uma coisa incrível, né? Muito interessante os dados, e a quantidade de linhagens evolutivas que estão pipocando ali nos dados dela é uma coisa, assim, realmente muito interessante. Principalmente, né, em tributários de água clara, né? Então, a gente está vendo... Realmente, eu acho que, assim, é claro, né, eu acho que vários trabalhos já mostraram isso, que a diversidade ictiofaunística, né, da Amazônia, mas não só da Amazônia, talvez de outros lugares também, ela é subestimada, a gente conhece muito pouco. Sim. Bom, fazer uma pergunta aqui para o professor Luiz agora, então. O Bruno Mello perguntou, ele queria saber do Luiz sobre as áreas de proteção marinhas, como delimitá-las melhor e se a genética pode contribuir nesse sentido. Com certeza a genética contribui. Eu já tinha dado um exemplo na minha palestra, vou falar mais um pouquinho dele, mas é o caso de Noronha e Rocas, por exemplo. Quando eu estava crescendo em João Pessoa, ouvi muita gente falar que não precisava de área de proteção marinha na costa do Nordeste, ali entre Pernambuco e Rio Grande do Norte, porque já tinha Noronha e Rocas, então estava tudo salvo, não precisava mais área de proteção marinha. O que a genética, que tanto o nosso grupo quanto outros grupos fizeram, vem revelando é que as populações de Noronha e Rocas são bastante distintas das populações da costa, que não há essa conexão que todo mundo achava que havia, e que, na realidade, Noronha e Rocas, elas devem, com certeza, ser protegidas por causa da singularidade das espécies que estão lá. Tem muita espécie endêmica, tem muita população que é geneticamente distinta que só tem lá, mas, e não por causa da conexão entre Noronha e Rocas, entre Noronha e Rocas e a costa, e que sim, que a gente precisa de várias áreas protegidas ao longo da costa. Outro dado interessante que você obtém com genética, e que pode usar também no desenho, para quando você quiser construir uma área de proteção ambiental marinha, é sobre conectividade, potencial de conectividade, o potencial de dispersão das espécies. Então, se o foco da área ambiental, por exemplo, é preservar a garoupa, a área marinha protegida tem que ser muito maior do que se fosse, por exemplo, proteger peixinho de aquário pequeno, que tem uma capacidade de dispersão bem menor. Então, quanto maior for a capacidade de dispersão da espécie que você quer proteger, maior a área protegida tem que ser. Sim. Muito importante mesmo. O Luiz, eu estava vendo também uma questão de
que eles estavam, o governo brasileiro estava querendo liberar a pesca da sardinha em Fernando de Noronha, né, ali na região. Eu fiquei pensando no impacto que isso teria, porque não é só a pesca, ainda mais, né, o tipo da pesca, enfim. Tem muito para ser feito. É, né? Eu sou contra, porque não teve... Eu particularmente sou contra, porque não... É uma coisa que não ocorre já há muito tempo, desde que foi criado o parque, que é bem limitado, só ocorre fora do parque. E agora eles estão querendo abrir para dentro do parque, não entendi bem por quê, porque a única coisa que eles usam sardinha em Noronha é para usar de isca, para pegar outros peixes. Nossa. Então, teoricamente, você podia trazer essas iscas de outros lugares, não precisava estar pescando da população de Noronha, que é uma população pequena e isolada. Mas, hoje em dia, no Brasil, você sabe como é que é, né? Estão querendo afundar navio lá em Noronha para servir de ponto turístico de mergulho. Noronha já é o lugar mais popular de mergulho no Brasil. Para que, que você vai afundar navio? Já tem ponto de mergulho lá para dar e vender. Não precisa afundar nada. Então, é a questão, e é mais política do que de preservação. Sim, com certeza. Tem mais uma pergunta aqui, do Diego para a Fernanda. Fernanda, dentro da temática da eficiência das ações de repovoamento, qual a frequência ocorrência de espécies invasoras nos reservatórios estudados? Está desligado. Desculpa, Slipa, não dá. Né? Então, assim, muito tempo atrás, lá, eles introduziram a corvina, né, que é uma espécie não nativa. Acho que todo mundo já deve ter ouvido falar ali no Rio Paranapanema. Ela é extremamente comum. Ela é capturada frequentemente em alta quantidade, sempre se reproduzindo, sempre com as gambas muito bem, obrigada, extremamente adaptada. Atualmente, as ações de repovoamento, teoricamente, são só espécies nativas, né? Mas tem várias solturas de espécies não nativas que é feito, às vezes, por um grupo de pescadores amadores que soltaram o tucunaré. Hoje você já captura até em grandes locais, vários locais ali do Rio do Paranapanema, porque é um peixe bom para pescar. Então, teria que ter aquele peixe lá para eles poderem pescar, né, pesca amadora. E, além disso, tem outros tantos espécies invasoras que vão colonizando ou pela barreira nova que diminuiu ali do Rio Iguaçu, né? Aquele canal de derivação subiu bastante. Dentro dos reservatórios que a gente está estudando agora, nesse PID2, o Razano e o Taquarussu foram o que tiveram maior frequência de espécies não nativas, né? Então, um dos intuitos do projeto é justamente ver se esse novo manejo de repovoamento auxilia um pouco no controle das espécies não nativas, favorecendo, de certa forma, as espécies nativas, né? Mas, assim, é como eu falei, é um projeto a médio e longo prazo. Eu acho que seriam projetos que, hoje em dia, eu estou falando aqui do meu pensamento político, tá? Mas, assim, infelizmente, tudo é feito para ser visto agora, para a população ver que foi feito, e é ótimo o governo estar fazendo as coisas, né? Mas, infelizmente, quando a gente trabalha com meio ambiente, as preservações e todos os estudos e as melhorias, elas têm que ser a médio e longo prazo. Por que, que a gente está sofrendo uma crise hídrica? Não tem recuperação nenhuma de nascentes, não tem recuperação nenhuma de mata ciliar. Então, assim, são várias coisas que vão culminando na diminuição do acúmulo de água nos rios e nos reservatórios, né? Mas isso se só vai ver a média a longo prazo. Então, por exemplo, qual político vai querer investir num processo desse, que às vezes é muito mais barato do que você fazer, por exemplo, soltura de mais peixe lá, né? Mas mais peixe sai foto, sai na televisão e ganha o crédito da população geral, né? Então, assim, a gente pensa nesse projeto a médio e a longo prazo para conseguir ver se realmente vai ajudar ou não. Se era bem isso que ele tinha perguntado. Muito mais, até a gente acaba conversando. Nossa, é um aprendizado incrível aqui, essa nossa conversa. Obrigada, Fernanda. Bom, eu queria ir, assim,
finalizando aqui a nossa live. Estou muito feliz que o pessoal ficou super animado, né? Bastante perguntas. Vamos fazer uma última pergunta, então. Vamos ver dessas últimas aqui, para quem que é a última pergunta. E para a gente conversar um pouquinho. E daí, logo após essa pergunta, queria deixar aberto para os palestrantes, se vocês quiserem fazer alguma consideração, tá? E para a gente ir finalizando a nossa live. Bom, a pergunta aqui é do professor Fausto Foreste, para o Luiz. Os peixes recifais vivem num ambiente bem limite no que diz respeito às variações ambientais. Como administrar isso no ponto de vista populacional? Bom, os peixes em si, eles na realidade, eles são até tolerantes a muita variação ambiental. O que é muito menos tolerante são os corais. Os corais é que estão sofrendo muito com mudança climática, mas os peixes, eles têm uma capacidade de tolerar tanto temperatura um pouco maior, quanto a acidez do oceano um pouco maior também, que é um problema que já está começando a acontecer em algumas áreas do mundo. Mas a tolerância deles é bem maior que os corais. Os corais é que estão lascados em vários locais do mundo aí, porque a água está ficando muito quente para eles. Mas se a tendência continuar, vai chegar um ponto que vai começar a afetar os peixes, sim. Tem muito estudo por aí, olhando para consequências genéticas de acidificação e se há possibilidade de adaptação e tudo mais. Em algumas espécies há possibilidade de adaptação, mas em outras parece que também nem há possibilidade de adaptação. Então, os estudos que eu tenho visto mais sobre esse caso de adaptação a mudança climática e a acidificação de oceano são todos relacionados à adaptação. Então, o pessoal estudando, tentando descobrir se os filhotes dos filhotes dos filhotes dos peixes que eles reproduzem em aquário agora conseguem se adaptar um pouco melhor a uma temperatura um pouco mais alta. E varia de espécie para espécie. Algumas espécies conseguem, outras não. Talvez uma das questões muito importantes é a rapidez com que esses impactos têm ocorrido atualmente, né? Num ponto de vista de recuperação de uma população, como que vai ser, né? Como que esses organismos vão se adaptar? Isso. Eu queria, então, agradecer mais uma vez a participação de vocês. Obrigada por ter aceitado o convite desde o início da ideia lá para a gente fazer uma live. Foram apresentações incríveis, com questões muito importantes. E mesmo que seja rápido, vocês podem ter certeza que todo mundo aqui agregou muita informação. Então, queria agradecer todo mundo que está participando aqui, que fez pergunta, que participou aqui junto com a gente da nossa live. Então, para finalizar, eu queria passar a palavra para vocês, se vocês quiserem falar alguma coisa para se despedir, alguma consideração final, a palavra é de vocês. Muito obrigada. Pode, quem quiser falar. Quem começa. Eu queria, assim, super agradecer a oportunidade, né? Eu acho que é muito legal poder conversar, né, com vocês, com colegas, né, sobre peixe, né? Eu acho que a gente está num momento tão difícil, né? E de repente essas coisas de você poder, através da internet, interagir com os colegas e trocar uma ideia, conversar, né, sobre o que você vem fazendo, é uma oportunidade muito boa. Então, eu só tenho a agradecer, né? E dizer assim que, apesar de eu estar aqui, né, falando e tudo mais, tem todo um grupo de gente por detrás da gente, né? Todos os colaboradores, os colegas. E tem outras pessoas trabalhando também com coisas parecidas. Então, tudo isso para ajudar um bem maior, né? Que é conservar realmente a conservação, o conhecimento, a biodiversidade dos peixes, né? Da Amazônia, ou seja, da Amazônia, sei lá, do Floresta Atlântica, marinhos, né? O que for. Eu acho que tem que incentivar, né, esses jovens pesquisadores que estão começando aí, né? Que participaram aí do curso de vocês. Incentivar para ter mais, né, gente trabalhando, para a gente saber um pouco mais sobre essa fauna linda, né, super diversa, que são os peixes neotropicais. Obrigada. Eu queria agradecer também, queria acender o fogo aí embaixo dos alunos brasileiros, dos estudantes brasileiros. Eu sei que a grande maioria da audiência desses lives aí é pessoal que trabalha com peixe levador doce.
Peixe tagarela é muito feio. Vem trabalhar com peixe marinho, galera. Peixe marinho é mais bonito. Tão lindo, tem que trabalhar tão com peixe lindo. Marinho. Tá precisando, a gente tá precisando de gente para trabalhar com peixe marinho. Deixa esse peixe tagarela doce quieto um pouco. Não, mas é sério. Quando eu tava tentando ser ictiólogo, todo mundo trabalhar com peixe da Amazônia. Não. É porque a Amazônia é o mundo. É muito peixe. Eu sei, eu é muito peixe. Tem que ter gente trabalhando. Quando a Rezene falou de 2.000 e tantas espécies previstas. Nossa, lá. Não, descritas, né? Descritas. Que a Câmara da Fonema tem 190, mas, gente, é outro patamar, né? Outro nível de estudo. Mas eu queria agradecer também de ter participado. Eu acho que foi muito legal a gente discutir diferentes pontos de vista, mas todos em cima da conservação e mostrando a importância da gente interagir, fazer essa interação maior com outras áreas, porque, como a Izeni tem feito, a gente também é importante a gente trazer a população para ajudar a gente nesse processo. Não é uma coisa muito fácil, mas é uma coisa linda de se continuar fazendo. Sim. Me sinto honrada de estar aqui fazendo uma moderação aí nas palestras de vocês. E toda essa questão da conservação realmente é essencial, né? Acho que ficou na cabeça da gente hoje toda a parte de ser multidisciplinar, a questão da divulgação científica, trabalhar com peixes marinhos também, né, Luiz? Também. Então é isso. Muito obrigada a todos. Tchau. Tchau. Tchau.